No ar, o episódio 014 do MangabaCast, um novo jeito de comunicar. Quero aproveitar esse momento agora, já para pedir o seu like, para você acompanhar nosso, o nosso episódio de hoje. Aproveite e se inscreva no nosso canal MangabaCast, dê o seu like, é muito bom que você dê o seu like. Aproveite também para. Ativar o sininho, porque aí toda vez que a gente fizer um episódio aqui, você será comunicado de que a gente está começando aquele episódio. Além disso, você ainda vai compartilhar e eu espero que você compartilhe com os seus grupos de WhatsApp, compartilhe com seus amigos, com seus familiares, compartilhe com o máximo de pessoas possíveis para assistirem aqui o nosso MangabaCast que já está no ar. E aqui ao meu lado está o meu colega sufista investidor. Marcelo Lira, mais Liga uma aí, vez, prazer Deus. estar aqui com mais você, viu, Marcelo? É um prazer, um prazer enorme mais uma vez contigo, né? Vamos nessa. Vamos nessa. E hoje nós temos aqui o nosso convidado, o governador João Azevedo, que está aqui com a gente para participar deste episódio. No começo aqui, eu quero também fazer um agradecimento especial, viu, governador, aos patrocinadores aqui do nosso Mangaba Cast, que são os incentivadores do nosso trabalho o Armazém Paraíba, em nome de toda a direção do Armazém Paraíba, que está acompanhando neste momento o nosso podcast. Muito obrigado a todos vocês, obrigado pelo apoio sempre. Todo mundo conhece o Armazém Paraíba, sabe que fiado só no Armazém Paraíba. E também agradecer aqui o apoio, não é o incentivo do Restaurante Canelli, do meu amigo Fábio Bezerra Cavalcante, da esposa dele, a Priscila, da família de Afrânio Bezerra, que também... Toda a família incentivadora aqui do nosso MangabaCast, tá? Estamos juntos, estamos começando agora, e você é nosso convidado aqui para ficar com a gente neste episódio em que nós estamos praticamente completando um mês, né? Em que é, nós né? estreamos aqui o MangabaCast. João Azevedo o Governador João Azevedo? Como é que você quer que eu lhe chame? Se for por preferência, Professor João Azevedo. Professor é, João Azevedo. Que está temporariamente no cargo, investido no de cargo governador. de governador. Ah, não tenho dúvida. Eu acho que, que a condição de eu ter sido professor durante mais de 30 anos, ela, ela impõe essa, essa possibilidade para mim. Eu acho que poucas profissões permitem que você tenha essa, essa relação tão próxima de troca de energia como uma sala de aula. Então eu, eu, eu gosto muito. O senhor foi professor de quê? Eu fui professor de, de algumas disciplinas, porque, como eu trabalhei é, é, no Instituto Federal da Educação, e lá, Marcelo, você tem cursos técnicos de diversas áreas. E a minha formação é engenharia. Então eu passei por. Ensinei topografia, ensinei desenho, e aí, na minha época, começou a área de informática dentro da escola e eu já era um, um, um adepto da informática, já, comece, já mexia com computação e passei a ensinar programação, que depois nossa. passei a ensinar CorelDraw, trabalhei com muito tempo com, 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 com esse aplicativo fantástico, esse programa fantástico de, de design e, e trabalhei assim com as disciplinas basicamente de engenharia, era desenho, era topografia, era desenho de projetos e na área de e daí, informática né? era programação e, e principalmente essas aplicações especiais mas foi o um período muito muito eu diria extremamente importante da minha vida saudade tem tenho eu saía eu trabalhava logicamente é, é, é. eu passava o dia trabalhando em outras atividades dava aula à noite uhum. né? Então, você chega ali na sala de aula, você se revigora, pô, na troca de energia com os alunos, com, com o astral dos alunos. É uma outra coisa, né? Muitas vezes os alunos dizem assim: você vem para cá para se divertir? Eu digo: eu venho para cá para roubar a energia de vocês, eu venho aqui para trocar <laughs> essa energia, para amanhã <laughs> começar tudo de novo. Tudo de novo é? É, era assim, né? Mas, mas sala de aula é um negócio fantástico, eu, eu, eu gosto. Eu Voltaria? Gosto. E eu acho que sim. A questão é que hoje. Eu, inclusive, quando assumi a Secretaria de Infraestrutura do Estado, eu tentei, inclusive, ficar com pelo menos um dia à noite, mantendo esse, esse meu vínculo, aulas. mas aí a, a própria instituição não, não permitia, não. Ou eu pegava uma, uma, uma quantidade de horas grande ou eu ficava uhum. liberado. E aí realmente eu não, não, não tive condições de, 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 de ficar. Mas voltaria tranquilamente, e se esse for o. o o caminho que me espera, para mim, será um prazer, apesar de já ter me aposentado lá do Instituto. É, já se aposentou. O salário é bom de aposentadoria? Não, instituto? não é bom não. O salário não é bom, de, professor não é bom. de professor não é bom. Mas o Instituto é federal, né? não é, paga melhor não. É federal? Que... É, mas mesmo assim não é um grande salário. Eu, eu assim, por ter atividades como engenheiro, eu nunca fui dedicação de exclusiva, por exemplo, na escola então o salário meu era um não era tão ali, alto né? porque era um plus que tinha e que eu, na verdade não tinha não, não tive nem levei para aposentadoria esse plus uhum. mas mas é necessário para um professor de, de de instituição federal assim tipo é o né no caso é. é precisar de um plus esse tipo de coisa eu acho que sim eu acho que o salário para compor do né? professor eu acho que é, é importante que ele que ele que ele pudesse crescer um pouco mais porque a educação é fundamental na vida das pessoas eu eu tenho, hoje no governo do, do Estado, um, um foco muito grande. Na ciência, na pesquisa, o incentivo à pesquisa, nós estamos investindo muito nisso. Muito. Nesses três anos, nós já investimos mais de 100 milhões de reais em pesquisa. Em editais para pesquisa, quer dizer, isso é uma coisa inédita na parede. Ah, é? Era investido quanto antes, mas ou menos? Só para eu ter uma noção. Quando ah, um era, número... era muito pouco, era muito hum. pouco, porque. Primeiro, eu fiz uma alteração no, no, quando eu cheguei ao governo. Eu fui secretário de infraestrutura do Estado. Só que a secretaria era infraestrutura, recursos hídricos, meio ambiente e ciência e tecnologia. Certo. E eu toda a vida achei que ciência e tecnologia não poderia de forma nenhuma estar ligado à secretaria de infraestrutura. Uhum. Era a pasta que eu comandava, mas não cabia. Você era um secretário super poderoso. É, mas, mas tinha, tem, tem esse problema, porque toda a vida ciência e tecnologia no Brasil foi tratada dessa forma. Você pendura em algum canto. É, é absurdo. Você é tem uma secretaria... E nos, e nos dias de hoje, com a transformação que a sociedade está passando... É né? Claro, você, você coloca, colocava assim, secretaria de não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, e ciência e tecnologia. E eu toda a vida achei isso errado. Então, quando eu assumi o governo do Estado, a primeira coisa que eu fiz foi pegar... Secretaria executiva de Ciência e Tecnologia e passar para a educação, juntamente com a FAPESC, que é a nossa Fundação de Apoio à Pesquisa do Estado da Paraíba. É, faz mais Levou sentido. para a educação, porque aí juntou. Faz muito mais sentido, é. Faz muito mais sentido. É. E aí, junto, FAPESC, o EPB uhum. e na Secretaria da Educação, a gente tem condições de desenvolver um trabalho muito mais importante. Por isso. Uhum. Que a gente teve condições de lançar nesses três anos para ser preciso 115 milhões em editais. Ah. Esses, esses editais para pesquisa é e nas claro. mais diversas áreas. Hum. Desde pesquisa lá com a UEPB para desenvolver ventiladores pulmonares. A UEPB, Agora durante a pandemia? Sim, durante a pandemia. A UEPB tem lá no NUTS, desenvolveu um equipamento. Que é um ventilador pulmonar, absolutamente aprovado por tudo, pronto, que deve entrar brevemente numa linha de produção em alguma indústria que queira produzir. Mas... Isso fruto do investimento em pesquisa, né? Desse que você está falando. Exatamente. Já era um projeto que tinha em desenvolvimento lá no NUTS e nós pudemos apoiar. Pesquisa na área de vacina, pesquisa em todas as áreas, na área de, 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 de água, principalmente. Nós somos um Estado que tem um problema é sério com, com, com chuva, com abastecimento de água, essa coisa toda. Então, nós temos várias pesquisas nessa área. Pesquisa até agora, um, um dos últimos editais que nós lançamos, nós vamos implantar ali naquele Colégio das Neves, junto da Catedral, aquele foi, prédio antigo. Foi um prédio antigo. Aquele prédio muito bonito. Nós desapropriamos aquele prédio para implantar o Parque Tecnológico Horizontes da Inovação. Vai ser uma área de tecnologia, de ponta. Nós vamos ter grandes empresas ali instaladas. Nós vamos ter co-work, espaços, para que a, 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 a possa compartilhar. E empresas, startups também ali instaladas. Vai ser, vai ser um, um grande centro de apoio à área de, de TI. Entendi. Aqui, aqui em João Pessoa. Mas ao mesmo tempo ela está localizada num centro histórico. Que precisa de revitalização, precisa uhum. de projetos. E aí, como nós sabemos que existe, dentro das universidades, diversos projetos ali para revitalizar o centro histórico, eu lancei um edital, e que nós já fizemos a seleção, para receber esses projetos, esses projetos propostas para revitalizar o centro histórico. Show. Então, nós estamos agora na fase final. Já selecionamos, as, as, o, o, as pessoas que estão trabalhando é, para apresentar esses projetos para a gente. Como a licitação, né? É, e aí nós vamos, levar, nós vamos levar esses projetos à discussão com a prefeitura, com as entidades, uhum. para a gente requalificar o centro histórico. Primeiro, porque o nosso centro histórico é belíssimo, é. é muito bonito e que precisa ter vida. E o prefeito Cícero Lucena tem essa intenção de fazer um trabalho de revitalização, que eu acho que é fundamental levar moradia para lá, você só revitaliza, você só dá vida se você levar pessoas para morar, uhum. porque senão fica aquela coisa do comércio, seis horas da tarde fecha tudo, de noite tudo abandonado, de noite tudo lá tudo escuro, você não... mesmo que seja iluminado não é questão só de, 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 de iluminação, uhum. mas não tem pessoas, tem gente, falar. tem que ter movimento, é. aí não tem movimento, é. e se você leva habitação e eu toda a vida defendi muito isso, você pega ali uma avenida Aquelas avenidas principais ali é, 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 no centro da cidade, você muitas vezes tem uma loja que funciona no térreo e no primeiro andar é totalmente vazio. Por que não transformar aquilo em habitação e dando isenção? Chegar para o proprietário e dizer assim: se você transformar essa área de cima em habitação para alugar, para enfim, para ele pode fazer o que ele quiser, você vai ter um incentivo. De não pagar IPTU, você vai ter um incentivo. Ou seja, tem essa que, que dar um incentivo. Tem que dar um incentivo, é, tem que que dar um incentivo, exatamente. Para que a gente pudesse colocar a gente para morar no centro histórico. Eu acho Entendi. que é fundamental para a cidade de João Pessoa. É. É, João, é interessante, isso é interessante. Eu acho que João é, Pessoa precisa mesmo. se envolver é. mais com essa questão da tecnologia. Como faz Campina Grande. né? Campina Grande hoje é, virou uma claro. referência nacional e é um internacional é, é. na tecnologia. É. né? Toda a, vida a partir foi, também né? da universidade, né? também isso ajuda muito. É, né? e a Paraíba levou... Eu, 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 eu sempre digo que a Paraíba teve muita sorte quando se trata de tecnologia, quando se trata de pesquisa, porque, afinal de, afinal de contas, nós tivemos o professor Linaldo Calvalcante, é, que, é um que foi, assim, um, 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 um... Eu diria que um dos mestres dessa área e que ocupou funções importantes no país em órgãos de fomentadores de pesquisa. Isso. E isso fortaleceu e criou em Campina Grande. Essa cultura, Hoje você né? tem ali o Parque Tecnológico, você tem a UEPB, você tem a UFCG, tudo no mesmo espaço. O Estado construiu o CITA, que é o Centro de Inovação Tecnológica Professor Telmo Araújo, em que abriga um conjunto de empresas ali. Nós temos hoje ali em Campina Grande uma área, às vezes as pessoas nem imaginam, que aplicativos desses que você usa no celular não são produzidos fora do Brasil. Então, então sai de lá do lado de Campina, e, né? Sai de lá de Campina Grande. É de gente, tem áreas. muita gente lá de Campina que vai trabalhar em Facebook, no Vale é? do Silício. Nós temos Ou então a... que, que mora em Campina e trabalhando para esse pessoal isso, fora, né? Isso, tem muita <laughs> gente também. A nossa mão de obra aqui é uma das melhores, uma das melhores. É, é mão de obra que a gente tem no Brasil. Tanto que grandes empresas, nós temos gigantes da área de TI, como a Indra, é uma empresa que presta serviço até para o Estado e que presta serviços para toda a América do Sul. E, para você ter ideia, é responsável pela segurança da, da, da União Europeia, nos sistemas oh. de segurança. Então, é gigante. E, e que... é daqui? Não, é uma empresa espanhola oh, tá. que presta serviço aqui. Essa é. empresa tinha 50 colaboradores aqui. E está ainda agora para 500 colaboradores. Que isso. E eu tive uma reunião com o senhor da empresa aqui, diretor do Brasil, e eu perguntei a ele por que. Toda vez que uma empresa vem para a Paraíba, eu pergunto por que, é que escolheu a Paraíba? É. Para poder entender essa relação. E, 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 e claramente ele disse: a gente vem para cá porque a mão de obra aqui na Paraíba é muito boa. boa. É, a formação do Instituto isso. Federal, das universidades, é muito boa. E como a gente tem. Cursos de nível superior por toda a Paraíba, isso favorece e facilita o trabalho para eles. Então, assim, é, é uma área que. E hoje o grande boom profissional no mundo mesmo, é. onde está escasso, é justamente os desenvolvedores, né? o pessoal é de TI, é TI, que é onde Campina é forte para caralho. Se né? você chegar hoje com essa, com essa profissão, em Cajazeiros, você tem emprego. É. Cajazeiros hoje é um polo de desenvolvimento TI, a gente, poucas pessoas sabem. Né? Hoje é, mas é um polo. Eu não sabia não. Então, se você chega hoje, se você é formado, vai para a Cajazeira, você tem emprego lá. E quantas pessoas estiverem chegando lá, é, terão o emprego o mercado garantido. Tá o mercado está absorvendo. Está Está o mundo inteiro né? assim. É. Tá o mundo inteiro. Exatamente. Tem uma, def, tem uma, tem uma, é... um uma falta um grande é... de profissionais dessa área. João, eu vou lhe eu vou chamar de João. Tá? Eu, eu tenho Sem uma, problema. Eu tenho uma certa intimidade para lhe chamar de João, porque a gente se conhece, eu lhe conheço, de antes de você ser governador. É, e não vamos dizer o tempo, certo. não, porque senão. É, só vai dizer discutir o tempo. Idade, a vai chamar a gente de velho, aqui, né? É, é, não vai não. <laughs> Mas é porque assim, muita gente acha, e você sabe que na imprensa tradicional, aí não, você tem que chamar o governador, o senhor governador, Vossa Excelência, eu não vou lhe chamar disso, eu vou lhe chamar de João, como eu lhe conheci, muito embora sabendo que você está investido num cargo de governador que é o cargo mais importante do estado da Paraíba. Mas que é temporário, e eu tenho disso. Que é disso. temporário, inclusive, você vai sair. Óbvio. Mas cedo ou mais tarde sai. É evidente. Não é verdade? Aí, mas eu quero também, de antemão, lhe fazer esse agradecimento, porque eu não lhe agradeci ainda, lhe agradecer porque eu lhe convidei para vir através da sua assessoria. E Justiça seja feita, a sua assessoria foi muito gentil não é, de, de me comunicar que você viria para cá para um podcast. Primeiramente por isso, porque a gente está aqui, eu acho que dentro desse processo de inovação que é um podcast, é uma nova forma de fazer comunicação. Né? Eu expliquei para a sua assessoria, mas você já sabe como é que funciona um podcast, que é uma conversa, assim como a gente está conversando aberta, tranquila. Eu estou aqui, inclusive de short, vim lhe receber de short. Você vai, dizer, pô, você foi receber o governador de short de, de Bermuda? Sim, tô de Bermuda. Qual o problema? Mas isso não vai tirar o nosso respeito, nem vai tirar. É, digamos assim o, o, a minha vontade de querer fazer várias perguntas sobre as coisas que estão acontecendo no nosso estado, tá certo? Então sinta-se eu... à vontade, tá certo? aliás você já está à vontade com a gente aqui, quero lhe agradecer por ter aceitado o nosso convite. Não, prazer meu, eu eu, eu tenho como crença que uma das atribuições para quem é gestor é prestar conta à população. É. Isso é uma obrigação do gestor para esta conta. E hoje em dia sem medo das é, pessoas. Exatamente. Né? Porque você está lá temporariamente prestando um serviço como servidor público, Não temporário. E eu, eu encaro a condição de governador como uma missão realmente. Isso é uma missão que eu tenho. Eu jamais projetei na minha vida ser governador da Paraíba. Até porque, todo, todo mundo sabe, que foi a minha primeira vez que eu, a primeira vez que eu me candidatei a, algum, a alguma coisa, nem a, nem a síndico de prédio. Uhum. Mas eu decidi naquela época, em 2018, 2017, na verdade, quando começou a discussão, que, que assumiria essa condição. Então, eu não tenho isso como, como é, é, projeto de vida. Eu não, eu sei que isso é uma missão e eu quero exercer-a da melhor maneira possível. Uhum. Por isso que eu não tenho o menor problema de dormitar e acordar cedo. E de aceitar convite, e do, de aceitar do, convite Cast. Pra, do Mangaba E de aceitar convite do aqui para a gente conversar, e conversar extremamente, e eu me sinto muito à vontade, até porque, para minha grata surpresa, encontrei Marcelo aqui, que eu tenho uma ligação familiar, com, de amizade com os pais deles. Então, para mim é uma alegria saber aqui que tem aí, um, um surfista é, aí que tá o surfista. Você nem conhecia o surfista aqui. Eu trouxe esse surfista para cá para ficar comigo é, aqui. Então, é muita maluquia. muita vontade aqui, aí. Vontade. Pois bem, você mudou muito do João, que era, a, digamos, servidor público, professor, para o João, que é governador? Não, muda, na verdade, a, a, as responsabilidades. Por conta das atribuições, atribuições é isso? As atribuições são muitas, né? Você, a sua vida tem uma, uma mudança é, é, significativa em, em função, exatamente, de, de uma agenda que é louca, que não para a hora nenhuma. De, de... deve ser muito demandado, né? Ah, claro. Tem uma agenda que é muito forte, mas assim eu não não abro mão das, das minhas convicções primeiras jamais eu não eu não, não, não mudo não não será o cargo de governador que vai fazer com que eu mude isso. Eu gosto, por exemplo, eu eu gosto de ir ao shopping. Você gosta de shopping? Eu gosto. Às vezes, às vezes eu, eu corto meu cabelo no shopping, eu gosto de dia de domingo sair com minha mulher, vou almoçar lá no shopping uhum. e vamos almoçar no shopping. Às vezes as pessoas acham estranho, mas você vai no shopping, eu, não tem receio de uma abordagem e tal. Não, não tenho, sinceramente não tenho. E gosto desse contato com a realidade, para você manter viva a sua condição de realidade. Eu não abro mão, por exemplo, da, do almoço dia de sábado com minha família, meus filhos, meus netos. Eu não, eu não abro mão, por quê? Uhum. Porque isso é o que lhe mantém dentro da realidade. A sua vida é isso. É. O fato de estar na condição de governador é uma coisa temporária que eu sei que logo, logo passará e que eu retornarei à minha condição de cidadão comum do Estado. Espero ter contribuído para fazer esse Estado melhor. E eu tenho certeza que nós estamos avançando muito. Agora. É, é. há uma mudança por conta exatamente desse tipo uma queixa de coisa. eu tenho uma queixa sua você nunca mais foi lá no canal tomar café de, da manhã lá com a gente pois é pois é eles coisas... sempre chegava lá que estava lá tomando café ou então almoçando viu Ronaldo Guerra? você está escutando você nunca mais levou ele lá muitas vezes muitas vezes fui ali no canal almocei várias café, vezes sei lá, quando você não era governador é, exatamente mas aí é, é, é essa questão da agenda que eu digo eu às vezes o horário o horário passa a ser... Você não é mais dono do seu tempo. É. Né? Você deixa de ser dono do seu tempo. Por mais que eu decida a minha própria agenda, não há muito controle sobre ela, até porque as demandas são muito grandes. E se você não não avançar com a agenda, você não não produz. Não consegue resolver nada. Então, né? em dias comuns, eu... Você é daquele tipo de gente que ter uma vida normal assim quando eu digo vida normal é tem a hora de dormir a hora de acordar ou você vara pela noite trabalhando não, aquela não. história porque eu mesmo assim eu sou eu paro tem uma hora que eu digo eu quero é dormir aí pode ser o compromisso que tiver eu vou dormir não eu não tenho eu não tenho assim você dá um eu, pouco eu dou um pouco e é Isso um é, um é ruim viu é mas é, questão de idade questão de uma série de coisas né você quando vai a, a com a idade você vai avançando, você vai dormindo um pouco mesmo. Não tem jeito, não é? Então eu dou uns 5 horas. Você está com por quantos dia. anos agora? 68. É, tá 68. é, não tem jeito, não. Eu não tá conheço fechado. ninguém que esteja ficando novo também. <laughs> Me fudeu. Viu? É mesmo, mesmo é eu já trouxe um caba jovem pra cá pra eu poder. Roubar a energia dele, é, pô, não, não, Faça isso, faça isso. Faça Essa isso. foi foda. Tem ninguém ficando mais novo, né, velho? Me fudeu agora aqui, poeta. Bom demais. Mas você está dormindo com a consciência tranquila de que está ah, fazendo o melhor pela Paraíba ou está dormindo agoniado? Não, do eh, jeito Sonhando de com de satanás, jeito com essas coisas? Não, não. Eu não tenho. Esse, esse tipo de problema eu não tenho na minha vida. Eu não tenho problema na minha vida com isso. Eu evidentemente tenho, assim, como eu disse anteriormente, por uma questão de hábito, eu não durmo cedo mesmo. Eu fico lendo, yeah. lendo, eu fico assistindo uma televisão, um filme, uma coisa qualquer. Também dorme cinco horas só. Pô. Durmo cinco ah, horas. Dano, é, durmo. É, tá fudido. É, é, é. Cara, é. Tá, eu eu eu, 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 durmo, eu, durmo, eu durmo seis sete horas mais ou menos. É. Mas quando você tiver na minha, idade, eu acordo você vai, muito cedo também, você né? Você vai ficar é. também. Eu cedo, né? É. Em dia então, de mangaba não tem como não. É, agora eu estou dormindo menos. É. Do tô. Então, assim, isso depende da agenda que você tem no outro dia. Às vezes eu tenho que viajar muito cedo, às vezes eu chego muito tarde de viagem. E tudo, tudo é função do, do, da agenda do dia. É muito complicado. Vamos, vamos entrar aqui nos assuntos aqui, que o Ravi que está uma agitação muito Meu grande amigo. aqui. Sabe, e está um momento realmente muito agitado, porque... Assim, eu acho que você tem um tempo curto, digamos, para resolver muitos problemas que ficaram aí acumulados ao longo do tempo. Né? E, tem, e é um ano eleitoral também, que as pessoas né, gostam de fazer mais reivindicações em ano eleitoral. Isso é normal. Vai fazer, os servidores públicos federais vão fazer é, muita pressão em cima do governo federal. Os governos estaduais vão passar por isso, porque nós teremos agora uma eleição. Atenção, volta é tudo para aí, né? Eu acho. Eu acho que a atenção toda está voltada em cima disso. Então vamos lá. Vamos começando aqui por etapas, tá certo? Não sei se eu, se eu... eu acho que está na hora da gente fazer já isso, né, Coxinha? Tá a audiência tá boa aí, Coxinha? Muita gente comentando. Já cumprimentou aqui o governador? Já. Tá tudo certo? Tá tudo ok? Senhor, sem Bom, coxinha, coxinha, João, eu não sou porra nenhuma. Desculpe, viu? <laughs> coxinha ele comanda coxinha, tudo, acho, aqui, tudo. Com Ele certo. comanda tudo. Então vamos lá. Vamos começar pela, vamos começar pela polícia militar para esquentar o negócio aqui. É pessoal. Vamos lá. esquentar, porque eu estou vendo aqui que os policiais militares estão muito, digamos, agoniados, que querem uma resposta, querem uma resolução para os inúmeros problemas que eles têm. E é verdade, eles têm. Todo mundo reconhece isso, não é? Vive uma situação complicada. Vamos passar limpo né? aqui essa história da polícia militar. Vamos lá. Vamos, vamos começar. Vamos lá. Assim. Vamos começar por onde? Você fez uma proposta para eles, eles não aceitaram a primeira proposta. É, veja só, é, é, é preciso que a gente é, é, pontue algumas questões com relação vamos lá, à segurança. Vamos lá, deixar bem claro. Vamos lá. Bem claro. Qual é qual é a grande reivindicação que se tem dentro do sistema de segurança na Paraíba? E aí envolve a polícia militar, a polícia civil, o corpo de bombeiros e também a polícia penal. Adotou-se na Paraíba um processo para completar a remuneração de uma chamada Bolsa de Desempenho. Uhum. Então o um cidadão recebe lá, numa determinada patente, um valor de salário, porque a, a, a composição dos, da remuneração de quem é da polícia militar é, na verdade, soldo. Um bolsa valor, desempenho. Anuênio, habilitação, auxílio, alimentação e bolsa. Soma-se tudo e ele tem um valor da remuneração mensal. Certo. É assim em todos os estados do Brasil. A grande maioria. Não hum. todos, porque tem estados que conseguiram implantar uma coisa chamada subsídio, hum. que é a soma disso tudo. Que me parece que é previsto na Constituição, né? Sim, é previsto. A grande questão é que na Paraíba você não tem como somar isso e criar um subsídio por conta de fatores, volto a dizer, que foram implantados na Paraíba é, e faz com que, por exemplo, sob a Bolsa de Remuneração, sob essa Bolsa de Desempenho, você não recolhe Previdência. Se você não recolhe Previdência, essa bolsa não lhe acompanha na, na aposentadoria, na reforma, no caso dos eu policiais. Sei, eu sei. Então, qual é a grande reclamação de todo o sistema? É que qualquer profissional que vai para a reforma perde aproximadamente 40% da sua, da sua renda quando isso. ele vai para a reforma. Isso. E é verdade, né? É verdade. Você reconhece e, isso, claro, né? Claro, é verdade. Porque isso foi criado uma bolsa de desempenho. E que isso é um peso absurdo, né? 44%. Lógico, é... você perder 40% da sua, da sua receita, da sua renda, hum. quando você vai para a reforma, não lhe estimula, inclusive, é, até a, a, a ir para a aposentadoria, que é um direito de, de qualquer cidadão, no caso do policial, a reforma. Hum. Qual é a solução disso? Acabar com a bolsa. Certo. Como? Fazendo com que o valor da bolsa seja incorporado aquilo que você leva para aposentadoria, o soldo, a habilitação, isso é a forma. E chamar tudo isso de subsídio, né? Lógico, no futuro, quando você tiver totalmente incorporado, você chama isso de subsídio. Que que muitos estados aqui que no Nordeste, tem, Nordeste fizeram? Tem, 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 tem. Tem. Estados fizeram aqui. Tem, claro. Então, qual é a nossa proposta? Nós sentamos com a categoria e apresentamos uma primeira proposta que era de incorporar 80% da bolsa, 80% do valor da bolsa, e mais um aumento de 10% geral para ativos e inativos. Porque se você fizer apenas a incorporação da bolsa, você só beneficia quem está na. Quem, Mas, é quem, é quem é reformado. Quem é inativo? E não beneficia quem está na rua aí resolvendo os problemas da segurança. Isso. Então você tem que pensar nas duas coisas. Por isso que um aumento de 10% e a incorporação da bolsa. Logicamente que essa incorporação de 80% ao longo do tempo ao longo do tempo com os próximos aumentos que terá, ela sumiria. Porque você imagine, as pessoas às vezes não fazem as contas. A bolsa representa 40% do salário de um, de um servidor. funcionário. servidor, certo? Quando você incorpora 80%, você deixa de incorporar 20% da bolsa que não representa 20% do seu salário representa 5% do seu salário Isso. Entendi. iria no prazo de um ano dois anos iria zero praticamente não teria problema não tem. mas mesmo assim as categorias apresentaram como contraproposta a incorporação de 100% da bolsa nós concordamos desde que houvesse um prazo um pouco maior para poder o estado assumir porque qual é a lógica é preciso incorporar 100%? Tudo bem, é preciso. A questão é que não dá para você incorporar tudo de uma única vez, porque o Estado não tem caixa suficiente para isso. Não tem caixa suficiente. Porque isso também impacto, vai onerar o custo do O impacto do financeiro é muito é grande. Então, nós propusemos que fosse feita uma divisão que no 48º mês o cidadão tivesse a incorporação de 100%. O que é que isso significa para o ativo e para o inativo? Principalmente respeito, dignidade. Você está oferecendo aquele que está lá na inatividade hoje, na reserva, que passou a vida trabalhando na rua, aí, enfrentando a dureza que é ser policial, é oferecer o retorno para que ele perceba no fim do mês, exatamente o valor de alguém que está na ativa. Para é, o servidor é da justo, ativa, né? É justo. Não é justo? É isso. justo? Eu claro acho que justo. é justo. Não, eu não discuto isso. Eu não discuto acho essa justo. questão. E, e o que é que é importante para quem está na ativa? Porque ele sabe que se ele hoje for para a reserva, ele vai começar a incorporar e em 48 meses ele está ganhando igual ao que está o outro. E as pessoas às vezes dizem assim, mas em 48 meses a inflação pode comer a bolsa. Não, não come não, porque você tem um reajustes anuais. Então não tem essa questão. É. Se então, houver realmente o reajuste, lógico. não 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 vai diminuindo esse valor. Quanto é que pode. o quanto é que o reformado recebe de bolsa hoje? Zero. Zero. Ele não recebe nada. E se ele passar a receber e ir incorporando, ele tem uma meta. Então nós estamos trazendo nessa proposta, primeiro Primeiro, 10% de aumento para ativos e inativos. Agora esses 10% é obrigatório, né? Não, não é obrigatório. O Estado dá em função da sua condição financeira. Esse, esse aumento em cima de inflação não é obrigatório. Não, não existe o Estado obrigatoriedade pode optar por congelar 10, o salário. Eles estão dizendo que esses 10% aí que você vai aplicar aí em cima do salário do salário mesmo deles era só para acompanhar o salário mínimo. Não, não é não, não é não, porque inclusive tem uma história que... Que você não pode pagar mundo... menos do que o um mínimo, não tem isso, não claro. diz isso, que você lógico, não pode pagar. Não, Lógico que não, mas ninguém, um soldado não vai ganhar salário mínimo. Pô. Um mas soldado hoje na ganha, Paraíba, não? Um soldado na Paraíba, nenhum soldado na Paraíba recebe de remuneração menos de 4 mil reais por mês. Nenhum soldado. Porque a soma de todas essas parcelas que eu estou dizendo, aí alguém chega para usar, é óbvio, numa discussão política, mas o soldo é mil, hoje é 1.100. com o aumento vai passar para 1.300 e alguma coisa. Vai, vai além do salário mínimo. Vai então. além do, do, do salário mínimo. Então alguém diz assim, mas o Seu soldo salário salário é 1.300, Mas alguém recebe? Mas alguém recebe só o soldo? Não. Você recebe soldo, anuênio, habilitação, auxílio à alimentação. O auxílio alimentação é 484, nós estamos dando 24% em cima disso, vai passar para R$ reais o auxílio alimentação. E nós vamos pegar e levar 20% da Bolsa, levar para o soldo. Uhum. Nós vamos aumentar a hora extra. Certo. Que a e hora hoje, extra, hum. ela é uma, uma gratificação hum. que é pago. Porque tem que entender que o salário é composto disso. Do que eu falei, soldo, anuênio, habilitação, auxílio, alimentação e bolsa de desempenho. E fora isso, os policiais têm gratificação dentro do programa Paraíba Unida pela Paz. É uma gratificação que é paga a cada semestre. Pela quantidade de armas produção, apreendidas, na negócio, né? Fora isso, tem a arma que é apreendida, que também é pago. Sim. Ou seja, isso são gratificações extra salário. Além disso, tem as horas extras, o plantão extra. E que nós estamos pegando agora o plantão extra e dando um aumento de 74% do valor da hora. Do valor da hora, nós estamos dando 74% e passando, passando a, a, a hora, que é R$ 6,86, para R$ reais, atendendo uma reivindicação que foi colocada na mesa, da, das categorias, das categorias. Certo. Entendi. E passando de 12 e nos feriados e finais de semana, passando para 16,56. É R$ 6,00 é hum. bem ridículo, isso é bem baixo, é uma, seis a hora R$ 6,00 é ridículo. 6,86 a hora nem existe. É, 6,86 é. a hora. Nós estamos passando para 12 e passando para 16,56, o valor para os finais de semana e feriados. Ou seja, isso é um conjunto. Isso é um conjunto de propostas que nós fizemos para as categorias, para todas as categorias. Claro que tem especificidades, porque se você for analisar a, a polícia civil, uhum. a composição salarial da polícia civil já é outra completamente diferente. Totalmente diferente de polícia militar. Completamente, ela tem vencimento, risco de vida e uma representação. Mas vamos fazer o Além seguinte... da Bolsa. Vamos fazer o seguinte, João. Vamos ficar só na Polícia Militar e depois a gente vai para a Polícia Civil? Porque me parece Tranquilo. que na Polícia Civil a coisa está avançando mais, pelo que eu estou ah, vendo. A Polícia Penal já, já esteve comigo hoje e já. Polícia ah. Penal é essa daí dos presídios, é Exatamente. isso? Exatamente. Os, os antigos agentes penitenciários Entendi. já tiveram comigo hoje e publicizaram que concordam com a proposta do governo. Que é mais ou menos nesses moldes é aí da Polícia Militar? É a mesma proposta. Ah, entendi. A mesma proposta. Certo. É... Vamos lá. Estão falando muito aqui em PCCR da Polícia Militar. Por que, é que você não, não, não. Como é que se diz? É, estipula isso, bota não. isso para valer mesmo. A mesmo. São dois momentos diferentes. O primeiro momento é, a, é porque muitas vezes a gente quer resolver os problemas de 20 anos. Tudo de uma vez tudo só. Tudo de uma vez só. Nós estamos discutindo nesse momento aumento de remuneração. O PCCR é justo? É. Principalmente o escalonamento, para que você tenha entre o soldado e o cabo uma diferença salarial. É, Tem uma coisa que eu vou modificar aqui, é. no Estado, eu vou modificar, e já disse isso para pra, pra, as categorias, que eu acho um absurdo e vou corrigir. Você sabe quanto tempo passa um soldado para virar cabo? Há é uns 10 anos, né? São 10 anos. Eu vi, eu vi essa coisa. Eu estou acompanhando esse E de negócio. Cabo para terceiro sargento? Mais 10 anos. Aí eu não sei. 10 anos também? Ou seja, 10 anos. Nós vamos acabar com isso. Nós vamos diminuir esse tempo. Porque, afinal de contas, quem escolhe a carreira militar sonha, evidentemente, em continuar Continua. em progredindo e ter promoções. Também então, acho. nós vamos fazer isso. Isso é feito aonde? Dentro de um PCCR. E nós vamos estipular também já foi dita as categorias, que vamos criar uma comissão para que a gente possa estudar isso, para que no próximo ano a gente tenha condições de apresentar um PCCR que atenda a categoria. É. Então isso, isso é ponto pacífico dessa discussão, não, não tem discussão sobre isso. Eu continuo dizendo, continuo dizendo a, o maior ganho dessa proposta que nós estamos fazendo é que nós vamos acabar um problema de 13 anos. São 13 anos que tem uma Bolsa de Desempenho que faz com que o cidadão que vá para a reforma tenha um prejuízo real. E nós estamos acabando com isso. Ah, mas é, é, é parcelado. A cada janeiro você recebe 20%. É, aí... é mas não dá para você jeito, resolver, não dá outro, resolver tudo todo uma de uma vez. vez. Né, é então, essa é uma questão que precisa ficar muito clara. E a gente tem, logicamente, no ano eleitoral, as dificuldades... Porque há também a tentativa de aproveitamento de todo o espaço. Não existe espaço vazio na política. Ô, é, João, o João você, é meu, você é meu amigo, você é governador do Estado, está aqui conversando com a gente. Mas, por exemplo, eu vejo também. Por que você não chama o Cabo Gilberto para conversar um dia com você sobre isso? Talvez se você conversasse. Mas, olha, eu vi, se você escutar alguns policiais militares, eles reclamam também dessas, dessas associa, associações, sindicatos que representam eles. Por que, que você não chama o Cabo Gilberto? Ele, ele existe, é policial isso, militar, sei, ele é, ele policia... é deputado, é. ele se elegeu com o apoio dos, dos policiais. Eu acho que você devia chamar ele para um cafezinho da manhã lá no, na granja ah, ou então comer um queijinho de coalho como esse aí. É, a questão não é essa. A questão é que quando se trata de instituição oficial, você tem que falar e tratar com, com aqueles as associações. que são representantes legais. Mas ah, um... ele não é deputado? Você... Não, ele é deputado. Aí você teria que conversar com os 36 não, João, deputados. João, eu vou não, dizer uma para você. Não, não de eu, forma eu, nenhuma. Eu gosto muito de você, mas eu discordo desse seu ponto de vista. Não, Sabe anda. por quê? Porque às vezes um deputado seu, que é aliado seu, abraça uma causa de uma categoria, você, beleza, acha legal, vai lá, concorda com aquilo, aí o deputado vai lá na granja, tira uma foto com você e com o pessoal da categoria. Não. A questão, é que a questão não é essa. Você concorda que isso existe? A questão não é essa. Volta a dizer. Eu acho que você devia receber eu ele. acho que eu acho que você tem que ter as representatividades legais de qualquer categoria. Se você não tem uma interlocução que seja oficial, não. você não pode resolver o problema. Você não pode propor. Você não pode levar para uma pessoa física. Era a mesma coisa que eu dissesse assim, não, Adelto Não, não, não faz... eu estou dizendo assim, você que você eu devia chamá-lo junto com as associações para é. ele participar, eu não vejo mal nenhum nisso aí, não. Não, não é questão de ver Cara, mal, eu, eu vejo, acho não. que é a questão, de a... Hum. é a forma como se trata o problema. Ah, é, é preciso bem. ter respeito, é preciso ah, é... ter... Não, não, eu as também acho que tem respeito, que ter, ah, eu acho que tem respeito. As coisas têm que ser tratadas com o devido respeito, porque afinal de contas, primeiro o dinheiro não é meu... É, lógico, eu sou governador, não. tem que ser o meu e você. tem que fazer as é, coisas é, como beleza. precisa ser feita. Então, esse é o um primeiro ponto que é preciso tratar. É, Segundo, beleza. você tem que ter uma interlocução com quem representa a categoria. Não tem jeito. Não tem jeito. Essa é a única forma legal quando você chama a associação dos, cabos dos oficiais e, e cabos e soldados. Ora... Se não for esse presidente dessa associação que vai lá representar a categoria, quem seria? Não tem Sim, Eu estou dizendo assim, você tá chamar esse pessoal, mas chama o cabo. O cabo está doido lado. <laughs> lá na granja. Estamos avançando, eu acho que. É, vai avançar, Eu não acho vai que ficar as com coisas... essa corda esticada a vida é, inteira. Eu não tenho interesse nisso. Tanto é assim, tanto é assim, que eu confesso a você que eu acho que a Polícia Penal já deu. Os, o sinal verde dizendo que concorda com a, com, a, com a proposta. A minha expectativa é que amanhã, na Assembleia da Polícia Civil, a Polícia Civil também aprove a olha aí, proposta. Tá avançando. Nós estamos avançando. E eu tenho o um mau interesse de resolver isso, até porque eu tenho outras categorias que eu tenho que tratar, Ei, sentar e conversar. Está agora, em janeiro, agora. Então, olha, aqui tem sócio educativo, que é? Como é que ele chama? Agente sócio educativo. Agente sócio -educativo. Eu vinha para cá, os professores, que você é professor, tão putos porque querem também um tratamento do governo do Estado. Os professores terão, porque os professores têm, normalmente, a legislação que os protege até diferentemente de outras categorias. Quando, por exemplo, nós demos em 2020 5% de aumento geral para todo mundo, foi 12,84% que nós demos para os professores, é, porque disso. há uma legislação específica para eles. E esse ano. Nós estamos, inclusive, aguardando somente que o Fundeb solte, o FNDE solte, exatamente o valor que deve ser pago, que eu espero que ele faça, porque se ele não o fizer, nós vamos decidir. Ele tem pagar com, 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 com o ano passado, com base no ano passado, se não vier? É, nós vamos fazer a nossa conta e pagar o valor. Agora, imagine o problema que vai ser criado nesse país. Cinco mil, mais de 5 mil municípios no Brasil, cada um dando aos professores um percentual diferente quando a maior luta dos professores foi para ter, se ter um piso, um é, piso nacional. Eu acho justo, passar. mais do que justo. E não aí, tem, bicho, um piso. E Cada aí, um que dá de um jeito, né? Pois dava. Mas hoje você tem. Mas é a orientação é a partir de uma portaria que sai do FNDE, que não saiu até agora, Entendi. e que é preciso que o FNDE faça isso para poder manter, manter essa, essa, esse, esse valor do piso nacional. Entendi. Os professores podem ficar tranquilos que receberão o valor que foi estabelecido pela portaria. E se não sair a portaria, nós vamos tomar a decisão, evidentemente, que eu não vou deixar os professores fora disso. Mas... Aquele negócio do Fundeb está sepultado, né? Aquele negócio não, a de divisão, do... né? A questão do Fundeb é porque a legislação anterior previa que você tinha que investir 60% do valor do Fundeb com folha. A legislação atual aumentou de 60 para 70%. Só que o Estado da Paraíba já passa, já passa de 70%, já investe 78%. 78%. Então, é, não entendo. tem essa discussão. O que acontece em alguns municípios realmente que não atinge isso, e os uhum. professores reivindicam com justa razão, porque tem que cumprir a legislação, mas no caso da Paraíba, não. Mas com relação à segurança, eu tenho certeza absoluta que nós vamos chegar a. a ah, um Chama o Cabo comigo. Gilberto que resolve <laughs> tá todo mundo dizendo é porque... aqui Que o Cabo Gilberto tá doido para ir esse é a questão do Ô do... João, a questão do, dos policiais Que eu vejo aqui, o senhor estava falando Desses aumentos que você deu Ah não, aumentei 74% E não sei o que, aumentei não sei quanto E não sei o que Mas aí, como você disse, por exemplo, gosta de conta Eu também gosto de conta E aí, por exemplo, se você precisa pagar 5 a alguém E hoje você paga 1, um, você pode dobrar esse valor duas vezes Que você ainda não está pagando os 5 então é isso que o pessoal está dizendo. Tipo assim, beleza, aumentou, mas aumentou de um valor que era ridículo. Então agora é um valor que agora não é ridículo, é pequeno. Mas ainda assim, porque assim, pelo, que eu, pelo que eu dei uma lida aqui, uma estudada, o, o que se paga hoje ao, ao policial militar é o menor do Brasil, né, não é? Não, não é. Na Paraíba. Essa, essa não é é, é. Eles dizem isso. Não, eles dizem. Isso é dito é. de uma forma geral, porque é aquilo que eu acabei de citar aqui, a remuneração de um policial é soldo anuênio, habilitação, auxílio-alimentação, bolsa de desempenho, que somados dá uma remuneração. Certo. Se alguém pega o soldo e diz que o soldo é o menor do Nordeste, eu nem fiz essa comparação. Mas o montante total, então, não é o menor não, do Brasil? Não é o menor, não. Claro que não. E aí eu tenho. Mas acontece que a discussão muitas vezes é assim, não? Mas o soldo ele é menor do que determinado estado, isso ou aquilo. Então, é, não é essa a discussão, gente. Eu continuo dizendo. Nós temos que acabar com penduricalhos em cima da isso. folha. E é isso que eles fala E esses falam penduricalhos, também. nós hum. só vamos acabar se a gente fizer a incorporação da Bolsa. É, tem que fazer isso aí. Porque quando fizer a incorporação da Bolsa, aí a gente implanta o subsídio. Soma tudo, soma tudo e diz: pronto, agora vai ganhar tanto. O Hoje não acaba. pode fazer, então, porque não está incorporado nos inativos não está a Bolsa. Hum. E eu não posso. Fazer pegar então, para resolver isso, você teria que incorporar e no seu plano precisa de quatro anos. Precisa exatamente de 48 meses, porque não é ao final do quinto ano que você vai ter. Você vai ter já no 48 mês 100% da bolsa. Sim. Então, se hoje você tem, agora em janeiro 20%, janeiro do próximo ano 20% e assim sucessivamente. Então, essa é uma proposta que o Estado. Limita a 20% porque quer? Não. Ora, gente, nós estamos no ano eleitoral, eu sou candidato à reeleição. Se pudesse dar 100%, eu não daria, não é? É, daria. Para ganhar isso a foto, é, dá. Isso é a obviedade é. das é. coisas, é mas verdade. primeiro, eu tenho uma responsabilidade para uma coisa chamada estabilidade que esse Estado adquiriu nesses anos, que nós somos reitinhados do Tesouro Nacional. Só quatro estados do Brasil têm essa nota. Nós somos rating AA+ da Standard Poor's, que é uma das maiores empresas de rating do mundo. Uhum. Ou seja, isso tudo permite que o estado agora mesmo, no final do ano, é. em 25 dias, nós injetamos 1,4 bilhão de reais só de fora de pagamento na economia desse estado. O seu patrocinador aí, com certeza se qual, beneficiou. Qual deles? Qual deles? Armazém é uma, Paraíba? Sim, uma loja que você falou aí. Botou para poder. Uma loja que você falou que ajudar Armazém Paraíba, que é 100% Paraíba. É, Tudo que recorre está aqui dentro do Estado. Se viu? beneficiou de 1,4 bilhão de reais que nós já na economia. Botou para lascar. Então foi. é isso que eu estou dizendo. Então, Ajude. Para que isso pudesse ocorrer, é preciso que o Estado esteja extremamente equilibrado. Para que a gente pudesse chegar e fazer o que eu vou fazer agora no Porto de Cabedelo, que é a tão sonhada dragagem do Porto de Cabedelo, é. 88 milhões de reais com recurso próprio do Estado. É preciso que o Estado esteja organizado. E nós vamos fazer. fazer é, mas um não centro... sacrifique a polícia, nem a polícia. Civil não, de forma nenhuma para fazer esse de negócio. De forma nenhuma, até porque eu continuo dizendo. também As, precisando, viu, as pessoas, não muita gente sabe, claro, nós temos um percentual que é estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que você só pode ter, da receita corrente líquida do Estado, 49% claro. usado como folha de pagamento. É verdade. Exato. Você não eu pode sei passar que... disso. Eu sei. É então, Lei de Responsabilidade Fiscal. Claro. Então não é, assim, a, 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 ao bel prazer... Do, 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 governador. Do, governador, do governador dizer, vou gastar aí 60, 70%. Não, não pode, não. Ele só pode gastar 49%. Aí Mas o que, eu eu que, o pessoal, então, aí, que só, é o que, que o pessoal fala, né? O contra-argumento que eu preciso dar o de, de todo mundo é que existe muito carro comissionado, muita, muita gente ali se, se pendurando e tal. E por isso não sobra para aumentar de quem deveria. Na verdade, não é isso. É assim, o Estado, o Estado tem. Ausência de servidores em muitas áreas. Hum. Nós estamos fazendo um concurso agora para a Polícia Civil de 1.400 pessoas. Quando foi o último? Ah, eu nem, nem sei da Polícia Civil. Eu acho que deve fazer mais de dez anos. É. É, isso. Mais de dez anos. Então você tem, eu... você tem que. O eu... Estado da iniciativa privada não é sofista, Que é assim, <laughs> eles às vezes esquece as coisas. É, é complicado, eles, complicado é, é complicado. Nós nós fizemos nesses três anos. Nós já fizemos seis concursos públicos e já fizemos mais de 30 chamamentos. Para a polícia. Não, para todas as áreas ah, tá. do Estado. Para todas as áreas do Estado. Então, continuo dizendo: para que você tenha condições de continuar investindo em obras, para você continuar cuidando da, popula da população. Nós temos um programa de, de, de segurança alimentar nesse Estado, que poucos estados do Brasil têm. Hum. Nós Qual fornecemos é? mais de 42 mil refeições por dia. A população que está passando fome. Está passando fome porque não tem emprego, porque a crise aumentou, por essas dificuldades todas, nós estamos implantando um programa que fornece diariamente mais de 42 mil refeições, que é o programa está na mesa. Isso. Você tem que ter dinheiro para fazer isso. Claro. Lógico. E é esse cuidado que a gente tem que ter uhum. para as pessoas, que você tem que ter dentro do Estado, para que tenha uma gestão fiscal eficiente. Quando. Você implanta uma política pública, essa política pública tem um custo. E esse custo você tem que ter tem dinheiro para bancar. Agora, a COVID, são coisas assim que às vezes a gente nem sabe, mas a COVID, por exemplo, deixou órfãos pais e mães que morreram e 740 crianças e adolescentes na Paraíba estão sem pai e sem mãe, por conta da COVID. Porra. E o que é que você faz? Tem que Nós criamos um programa. Paraíba que acolhe e, e criamos uma bolsa de 500 reais para cada. Mas isso é a parte cada. social que todo governo tem que ter. É, mas né, tem que ter, tem mas você tem que ter. Mas isso você tem que ter dinheiro para fazer isso? Sim, mas você tem. que ter É que lógico. Fazer. Mas aí que eles fazer. podem dizer, e tem que ter dinheiro para aumentar o salário. Sim. Porque, porque tem, dinheiro é tem escasso ter dinheiro sempre. Tudo, é, mas o dinheiro é escasso um sempre. Na sua casa, não sei se você tem filho. Não, Tá longe, não, não, tá longe. Aí, Porra, esqueça, tá longe? Esqueça, esqueça. Tá longe de não, esqueça. filho, coxinha. esqueça. Diga, com coxinha. Pois tem é. cinco. Pois é, tá vai. Esse aí tá lá. Então, coxinha. Coxinha, quando você chega em casa, que os meninos dizem, eu quero isso, quero isso, quero isso, quero isso, quero isso, você faz as contas né, do que você tem para poder saber o que é que você pode atender. E prioriza é. o que é mais Lógico, essencial. É isso que eu digo. Uhum. Governar um Estado é muito parecido com isso. Logicamente que são é, numa outra amplitude. Uma escala muito maior. Uma escala maior, mas o conceito é a mesma coisa. Você tem uma receita, você não pode ter um gasto maior do que a sua própria receita. E, além disso, na sua casa, você é dono da sua vontade. No Estado, não. Eu tenho que seguir a legislação que estabelece que você só pode gastar 49% com. Com, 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 folha. com folha de pagamento da receita corrente líquida, que você não pode endividar o Estado, que você não pode é isso, foda, que você é não pode regra. aquilo, você é tem que seguir regra. as regras. É verdade. Que, é isso, é que isso aí é beleza. Tem Lógico. que ter a mesma regra. Tem que, senão, não, tem que ter o faria do jeito pô, que, ele tem, que, que ter, tem. Porque tem antes ter. da lei de responsabilidade com fiscal. Com essas regras tem gestor que faz pior, descumpre tudo. Homem. É. Tá doido. Antes da lei de responsabilidade fiscal. O Brasil era outro, inclusive com muito mais dificuldades. Hoje melhorou por conta dessas limitações que tem na lei de responsabilidade. Você pessoal. acha que está faltando? Olha, eu vou dizer aqui, olhando para você aqui, nos seus olhos, eu acho que está faltando uma peinha de nada para resolver esse negócio da PM. E sabe qual é esse negócio que está faltando? É você chamar o cabo Gilberto. <laughs> Eu vou insistir com isso. Não, eu acho não que a é gente está ele... muito perto, rapaz. Eu tá sei que a gente está aí. E se houver ele, necessidade de. Eu sei que que, centro... às vezes o embate político é desrespeitoso. Eu não gosto é. disso. Porque eu acho que isso não faz o Estado progredir. Eu estou dizendo aqui para João, meu amigo. Mas, às vezes é você engola esse Sabe? sapo. Mas às vezes eu tenho que engolir sapo, amigo. Engula esse sapo. É isso, Igule... porque Depois você vai dizer que o deputado vai dizer que você está chamando ele de sapo. Oh, não, a não faça isso, não. Eu tô dizendo oh, assim, oh, a confusão. Engula o tem... sapo, pô, deixa de onda. Eu tô dizendo assim: engula o sapo que eu digo no bom sentido, chama as associações e ele indo junto, porra. É. Não, nós, estamos caminhando, isso, nós estamos caminhando, Adel, logo logo, isso, logo, logo, se você permitir, eu volto aqui ao programa para dizer, olha, fechamos, foi assim, assim, assado e tal, Pronto, as coisas vão acontecer. Não, não, isso aí é... não, eu estou querendo fechando. que resolva. E eu? Sabe por que eu estou querendo que resolva, João? Porque, assim, você sabe que eu apresento um programa de rádio toda manhã e as pessoas estão dizendo que a polícia não está trabalhando como deveria estar que eles estão fazendo o corpo mole, o que eu acho muito ruim para a sociedade. É, que na verdade certo? não é. Se você tem aí um, eu, eu, um mínimo... Quem sofre é a sociedade, João. Eu acompanho o um relatório diário dos postos, de tudo, hum. tá certo? Eu acompanho esse relatório e tenho um relatório diário que eu recebo do comando. Sim. E eu sei que isso é, minimamente, é, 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 é um grupo muito pequeno de pessoas que é estão tente, fazendo é essa operação chamada padrão. Isso. Até porque não é legal. Não até é legal, não é, verdade. não é possível verdade. fazer greve nessa área. Mas nós vamos resolver. Eu tenho certeza absoluta. Tem uma reivindicação logo, logo. lá para você, junto com essas reivindicações também para tirar Euler? Né? Não. Não tem isso, não, não. E até porque eu não aceitaria você não vai tirar, discutir você não tira, isso. Não, né? Eu não iria discutir isso. Não iria. Isso, né? isso, é, isso é uma prerrogativa é do governador. Pronto, aí eu já acho, eu já é, acho que aí é, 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 é prerrogativa é sua. sua, beleza. Ei, não vai, não vai estar tá na pauta isso, não, de forma eu, nenhuma. Eu, mas eu acho que assim, eu, eu tenho certeza que essa semana vai resolver esse negócio. Não, eu espero que sim, eu também acho. Eu também acho que a semana, até o final da semana, a gente vai estar com isso resolvido. É, né? Pronto. Então pronto. Vamos, e... vamos passar desse assunto para outro, né? Vai, tu quer, quer puxar aí? Pode né? ser. Eu ia, eu ia só comentar, que eu acho que tudo. não sei se tu sabe disso, mas é, a polícia daqui, ela é quinto lugar no ranking nacional e primeiro lugar no ranking do Nordeste. Ah, é, tá do bom. Norte e Nordeste. Mas então isso é, é uma polícia extrema, segurança... é uma performance muito é. boa. Ah, não tenho dúvida. Aí eles se sentem, eu estou só repassando aqui o sentimento de todo mundo, porque como não. é que pode um pessoal que, inclusive, é eficiente, entendeu? um pessoal é eficaz, e se sentir dessa forma? É, assim, mas o respeito sem... do governo para esse reconhecimento é feito assim. Eu fiz 6 mil promoções. Como? De 6 mil promoções dentro da polícia. Porque é a polícia tem as promoções. A polícia tem as promoções. Eu fiz ah, 6 mil. É. Eu, não, eu não, não bloqueei promoção. Nós estamos investindo mais de 100 milhões de reais na construção de centros de monitoramento e controle, é, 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 aquisição de câmaras, aquisição de, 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 de coletes, aquisição de, de armamento. Ou Sim. seja, nós estamos dotando a polícia de uma infraestrutura Agora mesmo nós entregamos mais de 500 carros, zero quilômetro para a polícia, para que a polícia possa prestar o melhor serviço. Ou seja, é, é, esses investimentos, eles são necessários, obviamente, para você fazer, diferentemente de um tempo atrás, que não tinha gasolina nos carros, que chegava no interior, que não chegava no as interior, viatura as viaturas quebradas que o pessoal é. empurrava para poder o carro da polícia pegar. Que o, que o pessoal fazia cota para botar a gasolina, para poder o carro da polícia rodar. isso Ou seja, isso era um. Esse passado não acontece mais na polícia hoje. A polícia tem condições de trabalhar. Eu estou fazendo um centro de treinamento para o Corpo de Bombeiro aí, gastando 9 milhões de reais, vai ser o melhor centro de treinamento do Corpo de Bombeiro no do Nordeste. Aqui em João Pessoa? Aqui em João Pessoa. Ou seja, esses investimentos são necessários para que você possa prestar. A melhor condição para que o policial, o bombeiro, possa prestar o melhor serviço à sociedade. Você tem que dotar isso. E esse reconhecimento se dá assim. Eu, quando cheguei no governo do Estado, e de uma única vez, eu fiz 794 promoções na Polícia Civil, que estavam retidas há anos. Eu dei autonomia financeira e administrativa à Polícia Civil, que era uma reivindicação de 20 anos. E hoje tem autonomia financeira e administrativa à Polícia Civil. Tô fazendo esse concurso, como eu disse, para 1.400 vagas que nunca teve na história da Paraíba. isso. Sim. Uhum. Então, essa é a forma de o governador João Azevedo demonstrar respeito pelas pessoas e fazendo isso, acabando com uma coisa que eu não criei, que foi essa bolsa de desempenho. Uhum. Essa bolsa de desempenho foi? Criada, eu não foi no governo de Ricardo, não foi? Foi, foi no governo. É. Foi Ou seja, eu estou resolvendo definitivamente este governo que eu represento. Está oferecendo dignidade para quem vai para a reforma e dando expectativa e esperança para quem é da ativa. Porque sabe que se, se for para a reserva, vai ter a equiparação, o mesmo salário. Isso é uma coisa, é uma conquista importante que nós estamos tendo agora. É, em quatro logicamente, logicamente, que se tudo pudesse ser feito rapidamente, a gente faria. O prazo de fazer isso nesse, pra, nesse período é para que o Estado tenha condições de honrar o compromisso. Porque a pior cor do mundo, e seria fácil, demagogicamente, acaba de dizendo assim, Não, eu vou incorporar 50% agora e 50% no fim é, do ano ou em janeiro fazer. do próximo ano. Mas tem outros estados fazendo de uma vez? Não, não tem. Porque essa, essa é uma conquista, eu continuo dizendo, essa é uma conquista que foi feita ao longo do tempo por várias categorias em vários estados. No caso da Paraíba, foi implantado lá. Em 2010, eu acho, não sei exatamente quando essa bolsa de desempenho foi implantada, e você tem hoje o reflexo pior possível de você ter pessoas que estão aí na reforma e que Sim. perderam 40% do seu salário há 10 anos. Sim. Quando o Cabo vai recuperar isso? E esperar Pô, mais quatro, ficar... esse é o problema, né? Perdeu a 10, esperar mais quatro é. para poder recompor. É, mas agora. Lógica... Eles... Mas a lógica... é melhor esperar quatro, tendo é melhor... a possibilidade de ele incorporar, incorporado. É, do é que melhor ele esperar. Ele ficou para trás, né? Zero hoje, porque ele começando Sim, hoje, é melhor. a partir de hoje ele já tem 20%. E ele recebia zero. Sim, 20% é melhor do que zero. Mas é a questão Janeiro é, Janeiro do é próximo ano. É, não, o ideal é 100. O ideal é 100. Então, é é porque sem. Com a, eu só insisto nisso porque eu vejo muito. Você tem que relativizar as coisas, você tem que pegar outra coisa como parâmetro. E se tem outros estados fazendo, entendeu? outros estados, inclusive, no não, Nordeste. não tem outros estados fazendo incorporação. Os estados, a grande maioria dos estados, tem outro tipo de relação trabalhista com essas categorias. Eu encontrei na Paraíba. Aqui que é, é relação trabalhista, se tratando aqui, uma figura chamada codificado. Aquilo ali é, um, é o é Odo é Borogodó. Ali. O que é o codificado? Alguém que presta serviço para o Estado e que não tem direito a nada. Não tem direito a décimo terceiro, é não mal. tem direito a férias, não tem direito a nada. É. E o que é que nós estamos fazendo? E por que é que nunca acabaram com o codificado? Essa é a pergunta. Nós estamos acabando. Esse mês de janeiro agora, a Paraíba deixa de ter qualificado É bacana isso aí. Parabéns. acabou Isso aí é bacana. Acabou. Parabéns. Você está parabéns. Isso só é decisão política. É. Decisão política. Quando eu cheguei no Estado, mudando um pouco agora a pauta para a área de saúde, quando eu cheguei no Estado, eu encontrei 12.200 pessoas esperando uma cirurgia há 10 anos, há 15 anos, para fazer uma cirurgia de catarata. E por que é que nunca foi resolvido? Porque não se tomou a decisão... Política de fazer. Nós fizemos e, em dez meses de atuação do programa Opera Paraíba, nós zeramos a fila. Nós zeramos a fila. E estamos agora tratando dos casos novos que vão aparecendo, que todo dia aparecem. Beleza. Isso é que a gente tem que pensar. Assim, João, continuo o dizendo: é. o mundo não foi feito num dia. Justo. Em janeiro de 2020, eu fiz uma proposta para a categoria da segurança, que era Incorporar 50%. Naquela época, as categorias não aceitaram. Uhum. Se tivesse aceitado, hoje a gente estava discutindo os outros 50%. Não estava discutindo os 50% é, lá. É assim mesmo. Então, vida é assim. Né? Tudo é o time. É, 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 é importante pois... que as categorias entendam que o Estado está indo a, ao limite. Você tem ideia, eu vou dizer esse número aqui pela primeira vez, você tem ideia de quanto vai representar. De aumento de folha, o aumento das categorias, de todas as categorias do Estado, isso vai representar um acréscimo de quase um bilhão de reais de despesa de pessoal esse ano. Volto a dizer. Quanto é a folha, o impacto? Hoje? É como se você pagasse duas folhas, Por mais, de duas, mais de duas folhas. Por mês. É, é como se ao invés de 13 folhas, que é o que nós pagamos, uhum. que é 12 folhas mais o, mais 10, o 13 terceiro, a gente passasse a pagar agora 15 folhas. Porque Não esse é o é. um impacto. Só o salário mínimo, só o salário mínimo, para você reajustar o valor do salário mínimo, vai ser 110 milhões. Se o professor. Para equiparar, você disse. Para equiparar, né? para levar todo mundo. Todo ganhar mundo, o salário pra... mínimo, que todo mundo não, tem que ganhar. Ninguém pode receber mínimo. menos que o salário. É. Se você pegar professor e for para esse patamar de 30% que estão aí, isso vai dar 400 milhões. Oh. <laughs> então, assim, gente, eu, eu continuo dizendo. Qual é o governador que não gostaria de dar aumento para todo mundo? Ah, Bem alto. De eleição. É bom demais. De isso eleição, é a lógica. Hein? Isso é a lógica. O que não é possível. É porque nós temos que fazer gestão com responsabilidade. Nós temos que fazer gestão de forma que o Estado possa estar sempre em dia com, honrando os seus compromissos e, ao mesmo tempo, dentro da legalidade. Porque se, não, se passar dos 49% da receita corrente líquida, as contas não são aprovadas, não, de um Estado ou do governador, a conta específica do governador. Então, é assim: eu, eu, por isso que eu tenho a convicção. Sim. De que falta muito pouca coisa para a gente ajustar e fechar essa coisa, e passar essa pauta e começar. Okay. A se preocupar com as obras, com as coisas políticas públicas que a gente precisa pressionar. É, não, tem que e tem que vencer essas coisas mesmo, porque senão isso já tá travancando a coisa, né? Tem que é. tem muita coisa para andar também no estado, é. tem muitas outras coisas que você tem, tem que, que fazer. Isso é verdade. Jogar energia Poxa, deixa eu coisas. fazer um pedido aí, meu irmão, que eu esqueci. Me traga aquela caixa ali e aquela, aquele negócio em vermelho ali para dar um presente aqui para o governador, o cara não sair daqui com a mão limpa sem nada. Ah, rapaz. Hein? É. É, e para desanuviar aqui um pouco, né? o negócio ficou tenso aqui, viu? É. Os <laughs> cabos ah, é. É. Cabo e deixou todo mundo tenso é. E eu tentando aqui ler porra. aqui o chat e o chat tem, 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 tem. Olha aí, cara. Ah, pá! Você nunca mais foi no Canelli? É, aí tá. o Canelli chegou até a mim. Aí minha. eu mandei ah, preparar uma... aí uma, uma... Pode abrir, se você quiser aí. Aí tem pão de macaxeira, tá certo? Tem uns biscoitos aí muito especiais da panificadora, da, do, da padaria lá do Canelli, que são excelentes, você é, sabe disso. Isso aí. Tá certo? Olha aí. Aliás, eu quero, eu quero dizer, rapaz. viu? Olha aí, pamonha, canjica, que faz muito tempo que você não come, um bolo, que eu acho que esse bolo é de, de limão, eu acho, não sei. São produtos especiais aí que são feitos lá no, na padaria do Canelli. Esse biscoito aí, que é esse biscoito suíço, que isso é bom, com café preto, é bom demais. Viste, tá amado, viu isso aí, Ronaldo Gueto? Tá magro, viu? Então, assim, para você matar um pouco a saudade, que você nunca mais foi lá no Canelli. Beleza, meu. Tá obrigado, bom, meu irmão? Obrigado demais. E quero lhe dizer também que você quebrou a internet hoje aqui na Varaíba, viu? Aqui no Mangaba, viu? Viu, Coxinha? mas Porra, você botou para quebrar, viu? É a maior audiência da gente até agora, desde que a gente começou o Mangaba. 1.800 pessoas já aqui online escutando o governador bom, falar. Rapa, que bom, eu já disse, que bom. chama o Cabo Gilberto. Você não quer chamar? Então, fixa mais. Eu sei, que... o povo tá falando aqui, chama o Cabo, eu chama chego... o cara, pô. Eu, eu digo sempre que não tem coisa melhor. É por isso que a gente tem um programa que toda segunda-feira a gente fala para a Paraíba toda, porque essa é a lógica de quem faz gestão. Tem que estar o tempo todo discutindo e apresentando e prestando conta mesmo. É mesmo, tem que ser tem isso. Tem que mesmo. ser assim. Eu não, se esconder, eu, não me não. Nego, eu não me nego de forma nenhuma a, quando é possível na agenda e acordo muitas vezes até mais cedo para ir para uma rádio, dar entrevista, para ligar para uma rádio do interior, para dar entrevista para o interior e tal, porque eu acho que é assim que você faz com que a população saiba para onde está indo o dinheiro que ela paga de imposto. É, isso é tem que ser o ambiente. Assim, é? Isso é lógico. Então, tem você processo. tem que estabelecer. Nós fizemos uma prestação de conta, que inclusive eu vou deixar com você aqui. Eu, uma, eu tenho uma revistinha. Ali, pega ali aquela revistinha ali, eu, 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 eu tive lá no evento, foi bacana. É. Mas, mas ele trouxe aqui várias revistas. aqui. É. Ele tem que fazer a propaganda dele também, do governo. Né? É, é o que for positivo é positivo. É, tá aqui, então, pode mostrar, está aqui. Justo é o justo. não. Essa revista, ela tem aqui. Hum. De uma forma resumida, só são 60 e poucas páginas, mas o que os avanços, principais avanços, em cada, em cada área do governo. Uhum. Então, são números, muitos números, e que vale a pena, eu acho, que a população do Estado conhecer. Ah, tá certo aqui. Nós vamos inclusive disponibilizar isso aqui no, na página da, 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 da internet do Estado. Certo. O cidadão vai poder pegar. Para conhecer e as você... ações do governo, não são as ações do governador, não? Né? não de forma é nenhuma, do governo, não. né? Porque você não trabalha para você, você trabalha para o governo, né? Eu disse lá no evento, disse lá no evento que cada página dessa que a gente abre aqui e olha, aqui está o suor de todos os servidores do estado, porque é um time que consegue fazer isso. Não é a vontade única, exclusivamente do governador. Uhum. Tem o meu trabalho, lógico. De coordenação, entretanto, tem o compromisso das pessoas para fazer isso acontecer. Esse Estado está melhor hoje, por conta, graças ao esforço e dedicação de um time enorme que a gente tem dentro do Estado, que faz isso acontecer. A Paraíba ganhou um prêmio do Centro de Lideranças Públicas, lá em São Paulo, que eu fui receber o prêmio, em nome dos professores do Estado como o melhor projeto de educação durante a pandemia. Foi mesmo, foi. E esse prêmio é um prêmio que é o governador? Claro que não. Foram os professores que se reinventaram durante a pandemia, que não podia ir para a sala e que pegou um celular e pregou na parede, botou uma fita adesiva, pregou na parede e botou lá e gravou material e improvisou um quadro aqui para dar aula é, para que o aluno aqui em casa tivesse isso. Ou seja, e nós atingimos 90% dos nossos alunos. Isso é um extraordinário, pô. Isso é extraordinário. É bacana e isso aí. Isso bacana. foi reconhecido nacionalmente pela Fundação Getúlio Vargas, pelo Centro de Lideranças Públicas, e isso é fruto do governador, do trabalho. Não, nós juntamos esse material, nós fizemos. ICA, e cá é onde cabe a parte é, que me cabe. É identificar onde é que estão as fragilidades. Ah, os alunos não têm condições de fazer conectividade. Então compra 260 mil chips e dá um para cada um. E eu é. comprei 260 mil chips e dei uma, uma para cada aluno. Um, para que ele pudesse botar no celular com um pacote e de acesso. dados e tivesse Processo acesso. À Pronto, você aí. vai resolvendo. Ah, o professor não tem computador. Então compra 17 mil notebooks e dá para os professores. Para que ele possa ter a condição de trabalhar. É, é, é isso que eu digo: cabe ao gestor identificar aonde tem a demanda, onde tem a fragilidade e você atuar. Certo. E priorizar os lugares certos, né? Porque claro. não vai dar para ajeitar tudo. Lógico, pra, na educação eu eu tenho assim uma relação com a educação muito grande, porque a gente já falou aqui, inclusive que eu sou professor aposentado, é, porque acadêmica. eu acho que só através da educação você oferece para o jovem a possibilidade dele viajar e fazer os seus sonhos, os seus projetos de vida. Não tem outra coisa para fazer é através da educação e Transforma. por isso que eu, eu participo. Talvez também poucas pessoas saibam. Sabe qual é o estado do Brasil que tem o maior percentual de escolas de ensino de tempo integral? Qual? Paraíba. Tem o um maior? O maior percentual de escolas de ensino médio de tempo integral, públicas e privadas? Não, priva... Pri... só, só pública, pública, né? Falando pública, hum. nós Encontramos 100 escolas de tempo integral. Eu ah. tripliquei, eu passei para 302 escolas de tempo integral. Caramba. Em três anos. Mas por que uma escola de tempo integral é melhor? Porque é fundamental. Você melhora o IDEB. Você trabalha com o um aluno, as cadeiras pela manhã, as cadeiras normais de português, matemática. À tarde, você trabalha com ela, cursos. Parte lúdica, que, né? É, que faz com que você possa realizar <laughs> os seus projetos de vida. Ah, eu quero ser empreendedor. Ah, você quer ser empreendedor? Então vamos botar você numa turma que vem lá alguém do SEBRAE para trabalhar, para que você tenha uma orientação para os seus negócios. É assim que a gente trabalha. Então, a escola de tempo integral. Que é como É uma escola técnica, né? É, aí dessas 302, 150 são técnicas. Além das disciplinas que você tem da, da, da grade curricular normal. Você tem cursos específicos de contabilidade, de TI, de Edificação, programação, de agricultura, é. de agropecuária. Depende de quê? Depende do local, da região onde você está com aquela escola. Santa Luzia. Santa Luzia hoje se caracteriza por energia solar, energia eólica. Uhum. Então, nós temos um curso técnico que prepara a mão de obra para trabalhar com energias renováveis. Bacana. Nada melhor do que você estar tá preparando esse jovem para trabalhar na área. A escola técnica vai de acordo com a vocação de cada lugar. Lógico. Né? É bacana e isso. nós temos uma parceria com um grande banco que faz esse estudo de mercado para a gente. Ele identifica região por região qual é o curso qual que a deve mão ser dado. De obra que precisa. Bacana. O que é que está precisando lá? É, então, esse levantamento a gente faz e a gente implanta os cursos de acordo com essas demandas. Isso é, é, é assim: é, é você. Primeiro, em cima de um planejamento muito, que é muito bem feito, a gente tem condições de chegar aos jovens com um curso profissional. Talvez também poucas pessoas saibam, a Paraíba tem 223 municípios. 222 municípios fizeram convênios com a Secretaria de Educação para a utilização de todo o sistema que nós estamos disponibilizando, informatizado, que nós usamos nas nossas escolas, para as escolas municipais. Hoje já tem 180 municípios utilizando todo o sistema. O professor entra na plataforma, você quer é, dizer, A plataforma né? completa do estado. Do estado ela nós é replicada colocamos. para os municípios. O professor entra na sala de aula, entra, faz a chamada através do computador. Ele ele registra as aulas, ele faz Todo o processo. Lembra daquelas antigas cadernetas que o professor preenchia? Aquilo não tem mais, aquilo é tudo informatizado. E nós disponibilizamos todo esse sistema para todos os municípios. Isso é uma coisa extremamente importante, porque o município não tem condições de fazer isso. É caro também. É caro. É caro e a gente caro. coloca esse sistema à disposição. E ao Estado, nós estamos comprando agora um novo data center para a educação para poder pegar todos os dados. Porque são 180 municípios que estão utilizando a nossa base de dados. Então, isso é muito importante. Agora mesmo, eu assinei em dezembro, com 104 municípios, e vou assinar agora em fevereiro com mais 104 municípios, para construir uma creche em cada município desse. Por quê? Porque nós identificamos que muitos dos municípios têm uma demanda, de creches para crianças de 0 a 6 anos e que não tem onde deixar. As mães precisam trabalhar e não, não tem e onde tem deixar o as crianças. É. Portanto, e aí a gente está fazendo governo, 208 fazendo creches que serão construídas nesse Estado. Programas, logicamente, dentro daquilo que eu disse, da estabilidade financeira do Estado. Isso aqui, essas 208 creches, vai custar 210 milhões de reais. Porra! É um milhão para cada creche? É um milhão, um milhão de reais. Um milhão é. de reais, uma creche para 100 crianças. É, tudo Ou seja, grande, pô. aí você faz. E tem que ter o dinheiro? Tem que ter o dinheiro para fazer isso, senão você não consegue. Por isso que eu digo muito que a gestão fiscal de um, de um Estado é extremamente importante. Mais um, uma lembrancinha aí agora para você? Para você. Você tu quer um cafezinho? Me convide, me convide mais vezes para cá. <laughs> eu, tô, eu acho que é isso. Você quer um cafezinho? Aqui. Não, para fazer agora não. tomei meio um nesse tanto. Já tomou, você, já, né? você já me deu tá aqui. Bom, tá certo. Abra aí, né? abra aqui com a ponta da sua caneta, não, que fica cara. mais fácil, é. né? Só eu... Eu aproveitar aqui para agradecer aí, né, a enorme audiência, né, Coxinha? que nós estamos alcançando com a vinda do governador do estado da Paraíba, João Azevedo, que está aqui conversando com a gente. Aproveitar, agradecer o apoio mais uma vez aí do Armazém Paraíba, fiado só no Armazém Paraíba. Você sabe disso? É? E agradecer também ao Canelo, patrocinador aqui do nosso Mangaba Cast, né, coxinha? Se Se inscreva lá, se inscreva lá que nós é, estamos. Aí, Olha aí, bacana, gostou? Aí, aí, Mangaba Cast aqui, ó. É. É, já deixa o like aí, né, Adelton? Já deixa o like. Quem tiver puto com a gente aí, o povo xingando a gente também, viu, Adelton Tem, Deixa o like aí também, eu pô, já, já é... deixa. o povo volta. tá puto com o João, tá puto com a gente, meu irmão. É só lapada aqui, Só gente, sabe, é bom Adelton? assim, meu irmão. É todo mundo sofrendo. É só lapada, viu? É lapada Deus. no governador, é lapada em mim aqui, em Marcelo, todo mundo, viu? Até o surfista se lascou, meu amigo. É. Ô João, me diga uma coisa. É. Você viu aquele evento sábado aqui em João Pessoa, o Feste Verão? Você gostou o daquilo? Você, eu digo, gostou assim, você gostou das imagens produzidas ali? Aquilo é rapaz, assustador. Rapaz, que negócio. Aquilo é assustador. Eu continuo dizendo. E assim, eu, eu, logicamente, desde de março de 2020, que nós enfrentamos essa pandemia. Quando a pandemia chegou em, do, em março de 2020... Ela era uma grande interrogação. Porque sequer a medicina sabia como tratar até a hoje, né? Mano? É, até hoje, mas era diferente, naquela era época muito você mais, tinha o desconhecido, é, era um desconhecimento total, total. total. Era, a gente era, era cego, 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 cego Cego, não sabia é. o que fazer. Então, ao longo do tempo, nós aprendemos a lidar com a doença. E nós temos hoje uma, um elemento, uma arma extremamente poderosa para tratar para enfrentar que é, a vacina. que é a vacina, então as condições hoje de lutar é completamente diferente. Entretanto, essa coisa da vacina ela é desigual no mundo. Os países ricos, e eu diria países como até o Brasil, tiveram condições de fazer aquisição de vacinas. Sim. Os países pobres do mundo, como a África, principalmente no continente africano não tiveram essa condição. É. O vírus, o vírus, ele, ele tem essas mutações em função exatamente de que o vírus precisa sobreviver e ele tem inteligência suficiente para se modificar, uhum. para se adaptar à condição. Qual era o ideal? Que todo mundo no mundo inteiro fosse vacinado. Pronto, o vírus se acabava. Isso é possível? Não, não é possível, pô. claro. Você tem que entender que os países como o Brasil, que tem uma estrutura do SUS fantástica, é, isso é verdade. Graças ao SUS, nós atingimos um patamar extremamente importante de vacinação, independentemente de discussão política, de ideologia, de negacionismo, de dizer que a vacina não funciona, de dizer que não deve vacinar. O povo brasileiro tem uma cultura da vacina. Isso. Você, quando seu filho nasce, a primeira coisa que você faz é levar para fazer a vacina, né? Contra isso, contra aquilo, tal. Você tenta proteger seu filho porque você acredita na vacina. De repente, de repente, as pessoas começaram uma discussão. Veja que absurdo! Eu preciso ler um relatório da Anvisa para saber se vou dar uma vacina em meu filho. Gente, primeiro que eu nem você nem nenhum que tem aqui está nessa sala aqui será capaz de entender sequer o relatório da Anvisa que é um relatório extremamente técnico e para isso você tem uma agência uma agência que tem uma responsabilidade e uma história nesse país extremamente é, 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 importante de proteção à população e que ela sim vai dizer se a vacina é ou não é uma vacina segura para que as pessoas utilizem. Essa discussão tem que ficar lá, não com o cidadão comum. Não com o cidadão comum. O cidadão comum não vai participar dessa, dessa discussão porque ele nem tem condições de discutir. Então, por isso que nós conseguimos avançar no Brasil, mas mesmo assim, as variantes, como é o caso da Omicron, que tem uma capacidade de transmissão extra, absurda absurda, é muito rápida a transmissão da Ômicron, é que está fazendo com que os números de casos aumentem. Aumente. E aí, quando você faz um evento como aquele, em que as pessoas se liberaram como se não houvesse amanhã, como se por acaso tivesse acabado a pandemia, você corre o risco de ter um repique. Porque se você olhar... Mas não foi tudo dentro do decreto, não? Que você Sim. mesmo assinou? Não. O decreto estabelece as regras. Se foram seguidas as regras, vão ser levantadas essas condições. Essa é a questão. O que precisa entender é que lá quando surgiu, quando surgiu em 2019, em dezembro de 2019, o vírus, nós tivemos um crescimento no mundo e que quando chegou no mês de março, abril de 2020, nós tivemos um pico da pandemia. Conseguimos trabalhar sem nenhuma arma, somente com distanciamento, distanciamento isolamento, diminuição de mobilidade. Más... O que a gente podia fazer, que era os decretos, que eu levei muito pau com relação Ei, a isso. Se fudeu, porque... ah, porque não pode Todo por isso, porque não sei o que, tal, blá, vezes blá. A culpa era sua, que é, você ia acabar não... com o comércio. É. Que você acabou com tudo. É. É. Mas Diga aí isso. eu não tinha medo disso. E eu não tinha preocupação com isso, não, porque eu sabia o que estava fazendo. Porque a gente tinha as orientações e os, as demandas e os levantamentos. E eu, como gosto de estatística, fazia sempre a simulação do que aconteceria com a Paraíba se repetisse o que tivesse acontecendo na Espanha, na França, na Itália. E eu sabia da bronca que a gente ia enfrentar. Nós conseguimos vencer quando chegou em novembro. Estava lá embaixo o número de casos. Veio o final de ano. Subiu de novo. Aí... Pico de novo. Abril de 2021, nós tivemos um pico pior, pior do que tivemos em 2020. É foi. Foi. Conseguimos reduzir agora, o número está baixo. Aí agora nós temos o, o evento do, do, novamente do final de ano. E o meu receio é que não aconteça com a Paraíba o que, é que está acontecendo já com outros estados, que é a quarta onda. Que frocha aí espalha de novo. E as pessoas. E... As Fiquem pessoas suco, acham. Né? As pessoas, ah, mas essa variante ômicron, ela é menos letal. Menos letal é. é, mas ela mata também. E agora, para piorar, nós temos uma pandemia dentro da pandemia, porque nós temos uma pandemia agora da influenza é. da H3N2. Por quê? Porque as pessoas, o ano passado, preferiram se vacinar da covid e esqueceram a vacina da gripe. Isso tudo é muito complexo, isso tudo não é fácil num país das dimensões que tem o Brasil. Então, nós estamos trabalhando para que, e eu estou em reunião com a equipe de saúde, paralelamente a essa discussão de segurança, mas a gente está aqui em reunião com a equipe da saúde, identificando e acompanhando diariamente todos os números, número de casos, ocupação de, de leitos no estado da Paraíba. Se houver necessidade, nós voltaremos a ter restrições, sim. Não tem menor problema. Não. Então não, existe não, possibilidade isso. de ter outro lockdown. Não, lockdown não, nunca teve hum. no Brasil, nem vai ter lockdown nunca. Hum. Brasil não é um país que, que, que implante lockdown. Lockdown Bem, é o que aconteceu na Europa, em alguns países lá, em que realmente você não sair de casa. Aí no Brasil, no Brasil. Nunca, houve, conta, nunca, nunca, houve, houve. nunca, houve, nunca houve. Nunca houve. Até porque são realidades diferentes. É, mas eu vou registrar no Brasil no Cada um governador fez um de um jeito, né? É, mas não é isso, não. É que no Brasil tem uma população que precisa sair de casa todo dia para comer, para buscar o alimento do dia. É diferente. A condição social do Brasil é diferente. Então você imaginar que você vai ter lockdown absoluto no Brasil, você não vai ter nunca, porque as pessoas saem de casa muitas vezes para conseguir o dinheiro da feira do dia, da comida do dia, e isso você não consegue evitar. Então não, absoluto não, mas o lockdown no nível que a gente teve existe. É, Existe você tem, você tem redução de mobilidade. Aí uhum. é importante. É importante em determinados momentos da, da pandemia. É importante. Eu digo que hoje a condição é diferente porque você tem uma arma extremamente poderosa, que é a vacina. E graças à vacina, milhões de pessoas deixaram de morrer. Milhões de pessoas foram salvas por conta da vacina. O que nós vamos ter brevemente é a pandemia dos não vacinados. Quem teme não se vacinar... Ah, não tenha dúvida nenhuma. Uhum. Não tenha dúvida nenhuma. vai estar tá correndo um risco maior do que qualquer outro. Agora, é, mas o nós... evento foi imoral, viu, João? Eu... Pois é. O número de pessoas que, que, que foi o colocado. O que tu postou dentro, é no. Aquele feste de verão. No é, imoral, é imoral. Então, o número de pessoas que estavam ali talvez estivesse acima, e isso é uma questão que precisa ser levantada. Tem prefeito... como auditar isso? Tem. Tem. Nós estamos trabalhando nisso. A própria Prefeitura de Cabedelo hoje soltou, parece que um decreto já reduzindo. De 80% para 60%. De 80 para 60%. Mas não controla. Mas não é só isso. Você tem que aumentar a fiscalização na entrada. Você tem que fazer a exigência mesmo do passaporte. Fazer ser cumprida, né? Para ver para você evitar que haja um repique. Quantos leitos de UTI Cabedelo tem? Zero. E aí, esse é um problema. Zero. Isso vai Eu ter reflexo que aqui Porque para o em João Pessoa. Lógico. Porque as pessoas que estavam lá também não eram todas de cabedelo, não. Era boa parte de João Pessoa. É. Então, assim, a gente tem que ter a leitura Perdão, uma leitura é, é, com maior, eu diria, com maior preocupação do momento que nós estamos vivendo. Uhum. Nós estamos ainda no meio da pandemia. Nós não vencemos a pandemia. Não nós é avançamos muito. É. Continuo dizendo, nós avançamos muito. Mas existe ainda uma população muito grande sem a proteção. Porque quando a gente fala no Brasil que 70% da população está protegida, você tem que fazer a conta dos 30% que não estão tá protegidos. 30% no Brasil significa 60 milhões de pessoas. Porra. 60 milhões de pessoas que não estão protegidas. E se por acaso houver um repique com essas 60 milhões de pessoas, o que, é que vai acontecer com a rede hospitalar? Não vai dar conta. É. Ei, deixa eu fazer uma pergunta aqui que aquele consórcio nordeste que a Paraíba estava participando, aquilo ali foi bom ou foi ruim aquilo ali? Porque aquilo não tem muito efeito prático, não, teve? Muito efeito prático. Como? Aonde? Muito efeito prático. Infelizmente, a discussão também passa por uma discussão politizada do que é o consórcio nordeste. Muita gente não sabe nem o que é o consórcio nordeste. O consórcio nordeste é a união de todos os estados buscando procedimentos, e ai se não fosse o Consórcio Nordeste, para o enfrentamento da Covid. Por que é que o Nordeste deu a melhor resposta do enfrentamento da Covid? Por que é que a Paraíba tem a menor taxa de letalidade do Nordeste, dentro do Nordeste? É exatamente porque lá dentro do Consórcio Nordeste, só para você ter ideia, nós criamos um comitê científico com nomes, assim, os maiores... Cientistas que a gente podia trazer para que pudesse fazer orientação. E desde a época o Nordeste ficou na frente Porque disso. Porque não havia um direcionamento central do governo do presidente não, Bolsonaro? Era claro. isso? Aí vocês se resolveram assim, dessa forma. Qual era a orientação que o Ministério da Saúde dava? Era zero. Era zero. Você não tinha orientação nenhuma. Então a gente tinha que, teve que tomar a frente e, e funcionou. Isso eu estou dando apenas um exemplo. Nós temos as câmaras técnicas dentro do Congresso, dentro do, do Consórcio Nordeste, que trabalha. Por exemplo, a Paraíba coordena duas câmaras técnicas, a Câmara Técnica de Tecnologia de Informação e a Câmara Técnica de Saneamento. O que é que é isso? A população não vai saber o que é isso. Nós criamos dentro do Consórcio Nordeste as câmaras técnicas em diversas áreas que pegam as experiências de sucesso de cada Estado e compartilham com todos os Estados. Quando a gente lança um programa, como eu falei aqui, Paraíba, que acolhe, que está protegendo os órfãos da Covid, isso foi replicado em outros estados. Entendi. Quando a gente lança um programa como a gente tem um aplicativo aqui desenvolvido na Paraíba, o preço da hora, que você olha o preço de qualquer produto na mesma hora e vê quando é esse o mais aplicativo barato. Aqui. Aquele aplicativo hoje está em quase todos os estados do Nordeste. Porque isso é transmitido para os outros estados. Ou seja, é, é, essa é a questão. É, e muita gente coloca isso de uma forma política. O Consórcio Nordeste foi criado para se contrapor ao governo federal. Isso é uma babaquice dizer isso. Isso é de quem não conhece o que é o Consórcio Nordeste. O Consórcio Nordeste tem funções específicas. Quer dizer que vai além da pandemia, é isso que você quer dizer? Claro, claro. Ah, entendi. O Consórcio, consórcio Nordeste não foi criado para a pandemia, não. O Consórcio Nordeste já existia antes, já existia antes entendi. e tem essas funções. Tem uma Câmara Técnica de cada área de gestão que pega cada disciplina. Por exemplo, nós veja a diferença de um Estado sair daqui e fazer a apresentação das suas potencialidades para um grupo de empresários lá na Itália. Um road show. Fazer um roadshow. A outra coisa é o consórcio Nordeste, como nós somos os nove governadores, sentamos e fomos e apresentamos as potencialidades do Nordeste como um todo. Uhum. E se muitas empresas estão se instalando na Paraíba hoje, é fruto desse trabalho de divulgação, é fruto Show. do ambiente de negócio que hoje a Paraíba tem. Ou seja, é possível você fazer um trabalho extremamente de planejamento, agora mesmo extremamente bem, bem planejado. Agora mesmo nós estamos preparando e a Paraíba vai, vai ser um, um dos estados que vai também ajudar muito nisso. Num num plano, eu não vou chamar de plano, não, porque eu não gosto muito desse nome de plano, não. Mas num grande catálogo de grandes projetos importantes para o Nordeste. O que é que a gente pode fazer para facilitar e trazer mais empresas de geração de energia renováveis? O que é que a gente pode fazer para fortalecer a recuperação do sistema de rodovias, de ferrovias na, na, no Nordeste? Uhum. O que é que a gente pode fazer para fortalecer o turismo no Nordeste? Tudo isso é discutido nas câmaras técnicas que nós temos dentro do Consórcio do Nordeste. E que muita gente acha que o Consórcio do Nordeste não faz nada. Tem mas, isso. infelizmente, é questão da informação. É, tem muita, tem muita controvérsia com relação a isso, é porque as pessoas não conhecem. É... Ô, João, vamos falar um pouquinho de política? Vamos, sem problema. É, vamos falar. É, deixa eu falar, começar aqui pela política, é o seguinte. Ah, você rompeu com, com a, a vice-governadora Lígia Feliciano. É, é passado ela dentro do seu governo e dentro da sua administração? Não, eu não rompi com ninguém, não. Ela que rompeu, então, não? não ela, ela que pediu, saiu. Ela, ela, ela entregou os cargos, o cargo que ela tinha, que era do filho dela, que era secretário, mas segundo as próprias palavras dela não houve rompimento houve um afastamento para para uma possível é, para um candidatura um projeto dela, né? pessoal enfim um projeto que ela vai desenvolver evidentemente que a, a, a vice-governadora não é tratada com adversário até agora ela só será tratada com adversário se, se ela for candidata logicamente contra a nossa é, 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 nosso nosso posicionamento e a nossa postulação que nós estamos colocando Aí ela será tratada como aniversário, é óbvio. Mas, Mas por enquanto, eu... ela está stand-by, digamos assim? É, você? eu acho que ela, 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 por uma opção dela... Você fala com ela de vez em quando? Ou não? Deixa eu não, falar. falo... Realmente falo pouco. É? É. É também não tenho que falar, né? E, ô, João, e a, e a relação do senhor com o Ricardo Coutinho? Como é que tá? Que não, isso aí tem... é um negócio que não, não é. realmente A relação, rompeu. não fala não... mesmo, né? Não, foi uma relação que houve um rompimento político já. Que o pessoal tem receio 2019. de haver uma nova um, um, uma aleação aí do vocês. Não, já não dois existe pra, essa possibilidade. Desde 2019, desde. Isso aí está dois... fora de cogitação, né? Está fora de cogitação, não tem, não existe isso. Desde 2019 que houve um rompimento. E esse sim foi um rompimento. Esse foi um rompimento político por uma série de motivos. E aí então, cada justo. um segue o seu caminho, né? Lógico, cada um vai buscar os seus projetos. Justo. Não é, mas, é, é, mas você foi ajudado por Ricardo na campanha, não foi? Você reconhece isso, né? É evidente, existe uma. Existe um momento. E Ele, eu fiz botou parte da gestão. Ele botou a mão assim em cima eu de uma foi? Eu fiz parte de uma gestão, eu fiz parte de uma gestão que eu ajudei a construir. Eu sempre digo, eu não cheguei em paraquedas, não. Entendi. Eu não cheguei em paraquedas nesse negócio, não. Aquela gestão que teve, um, um eu diria que um, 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 pontos positivos em termos de produção, de obras, etc., era eu que comandava. Eu fui secretário de uma pasta, você sabe muito bem Pô, que era uma pasta que era, você era responsável por isso ali. Então, é, hum. aquilo serviu de base, logicamente, para uma postulação que foi colocada. Agora, é muita pretensão alguém achar que as pessoas que votaram em mim, 1 milhão 130 mil pessoas que votaram em mim, foi porque alguém chegou e disse assim: vote em João, porque eu estou mandando. O voto não é, ninguém tem esse, esse poder. Então, eu acho que o grande erro é esse, é imaginar. Que a população não, tem, é incapaz. Os políticos têm essa influência. Tanto que Lula elegeu Dilma. A pessoa, isso acontece direto, inclusive. Se fosse assim, o ex-governador teria elegido. Não é sempre, mas acontece. Não é sempre. As duas acontece. candidatas que ele colocou aqui para prefeita de João Pessoa perderam a eleição. Teve uma que não chegou nem no segundo turno. E há essa transferência? Não há essa transferência direta de voto. Eu não estou dizendo que não existe não influência. Claro. Ele perdeu para o prefeito aqui. É. Duas ah, vezes. Acontece, mas, então, assim, não é uma relação direta. Tá certo? A população tem a sua capacidade de discernimento. Ó, pai. Imaginar que alguém votou num candidato porque alguém mandou, isso é uma ilusão. Hoje, principalmente com o nível ah. de informação que se tem aqui. Mas é. o senhor sabe então, que a, aqui é a, parcela da, a parcela do Brasil que tem acesso a um celular desse que o senhor mostrou é 1%. Ah, mas então, aí informação... pode achar que a, a, a maioria do Brasil tem acesso. Não. A a grande não parte acesso. do Brasil, muito, muitas pessoas têm acesso, muitas sim. Muitas pessoas, mas a é, maioria tem. a gente sabe não. que não tem acesso a É, mas você imaginar que alguém, que alguém votou nesse candidato ou naquele candidato porque alguém mandou. Não é que alguém mandou, é muita, mas que alguém é muita, indicou, se, é se não fosse assim. Presunção. Irmão, eu, eu não acho que a gente tenha essa condição. Você, então, não, não se acha, assim, devedor de nada para ele? Hein? Não. Eu fiz parte de um projeto que eu construí. Entendi. Então, você fiz acha que parte. é fruto disso? Eu sou fruto desse projeto. Eu sou fruto desse projeto. Uhum. Então, eu não tenho problema nenhum com relação a isso. Certo. Teve uma gestão que teve êxito e que serviu de base para a eleição? Teve. Não estou negando, não. Uhum. Afinal de contas, eu trabalhei e construí essa, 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 essa gestão. Agora... Imaginar, imaginar que daí você tivesse que assumir compromissos outros que não fosse fazer gestão do estado é que é diferente. E aí eu não, não eu não fui eleito para isso. Eu fui eleito para governar o estado. Justo. E se alguém esperava de mim outras atitudes ou outros comportamentos, aí. Você está preparado para qualquer embate com qualquer um aí que vier? Primeiro, porque quem está colocado na condição de candidato de pré-candidato, você não escolhe adversário. Então eu não tenho... Eu não tenho o menor que vier, é, você topa. Para discutir? Não, claro que não. Eu não, tenho, eu não tenho. Estão dizendo aí que Pedro vai ser candidato? Pelo menos aí estão dizendo na rua, como seu adversário, né? Dizem, eu vejo, eu vejo muitos programas de meio-dia, os caras todo dia formam uma chapa, Ronaldo. Diferente. Eu estou quase doido com tanta chapa, né? Estão dizendo que o grupo lá de Ricardo, do PT, vai ter um candidato também. Para se contrapor a você. Estão dizendo que veneziano tá caladinho, mas que também está preparando uma candidatura. Quer dizer, veneziano hoje é seu aliado, né? Claro. Até onde eu sei, né? É, até hoje sim. Até onde eu sei, <laughs> não sei amanhã, né? Porque <laughs> na política tem muito isso também, hoje. né? E todo mundo tem o direito também de ser candidato, né? São projetos pessoais. Eu sempre digo assim. Se eu... veneziano for candidato, é um projeto pessoal? Não, o que eu quero dizer, é assim... Diga isso. Eu... Eu não posso interferir, é eu interfiro. Passa. Até interferir no meu partido, você faz com, com certos cuidados. Quanto mais interferir no partido dos outros. É, é falso. Se você tem um partido, você é presidente de um partido, e você tem um projeto de ser candidato, quem sou eu para interferir? Que seja, eu não eu, não, eu não, eu jamais chegaria para alguém e disse rapaz, não seja candidato contra mim não. Não, eu não faria eu não isso a ninguém. Eu não posso. A, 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 as pessoas têm que entender isso, que a minha maneira de fazer política é fazer 208 creches e convênio com 208 municípios, independente do prefeito ter votado em mim em 18, independente do prefeito ir votar agora em 22. Eu estou um pouco preocupado com isso. Porque, afinal de contas, a população do município é que merece respeito. E precisa da infraestrutura. Então você tem que levar essa infraestrutura para o município porque a população é que precisa. E eu sempre digo que tudo na vida, as suas decisões, você tem ônus e bônus. Qualquer decisão. Quando você decidiu aqui fazer o, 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 o Mangaba Cast aqui, você. Você, é uma decisão sua? Você correu os seus riscos? Tô correndo. Tá correndo os seus riscos? Tô correndo. Riscos. Inveja que só <laughs> o caralho também. É, o povo dizendo que eu fiquei rico também. Pronto. Olha, imagina. Que eu fiquei rico, que eu tô. Né, Cortinho? A gente se lascando aqui para pagar as contas. Você pois tá vendo aí o tamanho da estrutura que eu fiz aí? Pois é, mas. mas, né? É ainda, bem que, ainda bem que, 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 que. Pelo menos nós estamos podendo minimamente colaborar com o sucesso do programa, mas você tá dizendo. Não, aí você que... botou para quebrar. Você, você quebrou que... a internet aí geral. Você, você dizendo isso. Aliás, eu, eu vou te agradecer assim. por isso, cara, que você foi muito atencioso com a gente é. aqui. Não, mas. mas... E está sendo muito. muito... Você está sendo o João Azevedo que eu sempre conheci aí. É, mas é. Eu, não, eu, gostei, eu não sou diferente, não. Pode é, ter certeza disso. Bacana. Então, assim, é, eu, eu acho que na política tem isso. As pessoas tomam suas decisões. E a partir das suas decisões, você tem ônibus e bônus. Isso é natural. Então, hum. Qualquer um que esteja no governo. Que diga, eu quero ter um projeto de ser candidato e fazer. Boa sorte. Um você abraço, não fica chateado assim. com quem está no seu governo e de não. repente sai para ser candidato. Não. não. Agora vai ser tratado como adversário. Porque tem porra, os caras passam o tempo todo do seu lado dizendo que é seu aliado, quando chega na beirinha da eleição, aí, diz, aí vai, vai lançar uma candidatura? É pau, né? É isso que eu estou dizendo a você. Quem age assim tem que dar um Tem que responder e tem que justificar para. População. Pra população. Para a população, muito menos para mim, e muito mais a população que vai fazer essa leitura que você está fazendo. É, eu acho, é isso que uma eu sacanagem. Com... Vou, é sacanagem. Você continua nesse partido aí? O partido é o cidadania. cidadania. Tá, né? Tu vai continuar aí nesse. Eu estou, e digo sempre e respondo partido sempre. Partido é o que não falta, né? É. Hoje, no Brasil, com trinta e tantos partidos, que para mim é um equívoco, é, e com essa nova legislação, você terá uma redução significativa de partidos. Hoje você tem um cenário que sequer está claro com relação a partidos. Você fala de fusão, você fala de federação, você fala de um monte de, de processos que os partidos uhum. estão passando. Mas você só vai ter clareza disso no final de março. Final de março, que é o prazo dado pelo Tribunal Superior Eleitoral, para que você tenha. Se algum partido vai fazer federação, que protocole lá o pedido dessa, dessa ah, federação. Entendi, entendi. Então, até lá vai acontecer tudo. De tudo, né? Vai é. acontecer de tudo. União, todo dia sai uma história que partido <laughs> tal vai se unir com o um tá outro. Que um partido está engolindo o outro. Agora esse está engolindo aquele, esse partido está é. fazendo uma federação com aquele. Não, não brigou porque no Estado tal não dá certo. Ou seja, todo dia isso é uma história diferente. Uhum. E, logicamente, eu sempre digo que eu estou muito confortável na cidadania. Tá, né? Muito confortável. Afinal de contas, quando eu cheguei no Cidadania, ele tinha um prefeito na Paraíba. Hoje tem 45. Sim, mas todo mundo quer estar perto do governador, né? Sim. Talvez pelos meus cabelos brancos. Então, <laughs> Pela sua idade, né? é. Então, Porque você é bonito. <laughs> então, a, é isso que eu digo. Então, nós ajudamos a construir esse partido. Nós fizemos 330 vereadores, que não tinha praticamente vereador no partido. O partido teve a maior votação, a maior votação nominal, mais de 300 mil votos só. O cidadania. Ou seja, nós fizemos o partido crescer na Paraíba. E por isso que eu digo que eu estou extremamente confortável no partido. Uhum. Aí você diz, mas então não existe possibilidade de você mudar de partido? Só se o cidadania tomar rumos diferentes daquilo que eu acredito fazer política. Certo. Entendi. Aí eu teria que tomar uma decisão. Mas eu não, não coloco isso como. Eu, eu busco sair do partido. Não, de jeito nenhum, eu tenho mantido um, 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 um contato permanente com o presidente do partido, Roberto Freire, e que tem dado autonomia suficiente para que a gente possa tocar o partido. No é, é partido, esse é o que é o que basta, é né? Que basta. Ô, João, é, todo candidato ao governo de estado, como você é candidato à reeleição, eu já posso dizer que você vai ser candidato à reeleição, porque vai ser mesmo e aqui não há impedimento eleitoral. Posso dizer isso aqui no podcast, no mangaba cast. É, eu lhe pergunto o seguinte: tem que ter alguém candidato nacional para poder levar. Você espera o apoio de Lula, por exemplo? Hoje eu vi na, nas informações políticas aí que você está esperando o apoio de Lula. É de Lula que você está esperando esse apoio? Como é que não, funciona isso? Não. não. Na verdade, por quê? Ou, ou você eleição... nem precisa desse apoio. Não. A eleição, não precisar de apoio, você precisa de apoio de qualquer pessoa, de todo mundo. Hum. É, a questão toda é que você não pode nacionalizar uma disputa estadual. Essa é a leitura que tem que ser feita. Entendi. Não será, de forma nenhuma, o partido que eu esteja, ele tem que ter candidato a presidente da República. Não, não é isso. Não é isso. Uhum. Eu já disse claramente aqui é, a minha posição com relação, até agora, aos candidatos que estão postos aí. Qual é a posição? A minha posição. Vamos lá, Bolsonaro. Não, você não... não apoia? Não apoio. Não, não de jeito apoia. nenhum. Não, a forma de fazer política do presidente é completamente diferente daquilo que o acredito. Não combina então política. com você. Não, vamos lá. O que é que o senhor não acredita? Para eu conhecer melhor a sua. Não, mãe. eu não acredito porque. O que é... é que o senhor não acredita na visão dele? O que é que o senhor critica na visão dele que ele faz não apoiar? Eu, em primeiro lugar, de uma maneira muito simples, pode ser até romântica, cabe ao líder de um país conduzir esse país para que a sua população tenha um mínimo de esperança no futuro. Certo. E aí, eu pergunto a você, qual foi a frase, qual foi a política pública implantada nesse país nesses últimos três anos que te trouxe expectativa de um melhor futuro para você? Até agora, nenhuma, porque na política econômica foi um desastre. Está desastroso. É. Foi um desastre. É. Na política de saúde, e de enfrentamento da pandemia, nós tivemos quatro, cinco ministros. Desastre também. Nós tivemos quatro, cinco ministros. Isso foi uma loucura para enfrentar essa, essa questão. A redução que houve de investimentos em políticas sociais nesse país foi drástica nesses últimos anos. Qual foi, qual foi o programa de construção de casa que teve agora está começando a sair alguns, algumas casas desse de é verde, amarelo. verde amarelo. Ou seja, qual foi o grande programa de, de investimentos em infraestrutura que o Brasil teve? Como o projeto, projeto é, o PAC que teve, com aqueles grandes projetos. Por quê? Porque o governo federal fez uma opção para se manter de delegar ao Congresso Nacional a gestão do orçamento público. Uhum. E aí perdeu o controle. Esse é um fato. Então eu não posso concordar com um governo que tem essa postura. Além disso, com toda a franqueza, a, a, as posições pessoais do presidente da República não me agradam em nada. Às vezes, na sua fala, no negacionismo com relação à a, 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 a COVID, Sim. com relação à vacina. Ou seja, isso não, não traz, de forma nenhuma, aquilo que eu espero de um líder nacional. Isso não lhe representa, né? Não me representa de forma nenhuma. Uhum. Então, por isso que eu digo que. Ah, Lula, apoio. vamos lá, Lula. Sim, apoiaria sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Por quê? Porque é exatamente o oposto. Disso que eu acabei de dizer. Mas Lula. Foi um desastre, em parte, também, né? Não. Eu diria que, em termos de políticas sociais, no ah, tempo de Lula, a pergunta é muito fácil. E eu sempre digo às pessoas assim: é, você, como é que você convence alguém para votar em Lula? Né? É muito fácil, pai. Basta perguntar o que, é que, o que é que ele acha que era a vida dele no tempo que Lula era presidente e hoje. Você vai ver que era uma outra situação. Porque. A, a, a visão que Lula tem de gestão ela é completamente diferente porque ela gera exatamente o que muita gente reclamava ah, agora o pobre tá andando de avião um cara que tem como dizem o um analfabeto como Lula foi o presidente que mais abriu universidades que mais abriu o instituto federal de educação isso é verdade ou seja são, são essas coisas que nós temos que buscar, que temos que buscar para esse país, para que ele crie esperança. É isso. Alguém, e aí é isso que eu digo, é, as pessoas gostam muito de, de adorar ou transformar pessoas é, numa condição como se ela fosse diferente das outras. Eu não acho Lula mito de coisíssima nenhuma, como eu não acho Bolsonaro mito não de bota coisa em pedestal, nenhuma. Né? Não... não bota em pedestal ninguém. São seres humanos que cometem erros, que cometem acertos. Agora, eu tenho respeito pelo presidente pelo que ele fez por esse país. É a dúvida nenhuma. Mas reconhece também a parte ruim. Lógico por que, exemplo, que teve Lula, erros. É. Lógico que teve erros. Uhum. No num, governo de Lula, que era um governo que tinha um foco. Social muito grande, avançou muito pouco em reforma agrária, por exemplo. Certo. Uhum. Moro. Moro, Sérgio Moro, aquele que mandou prender Lula. Teve aí essa semana aqui em João Pessoa. Por, por que, que ele não se encontrou com você? Porque inclusive ele veio acompanhado de um aliado seu que é Julian Lemos. Por que, que você não. Eles não Você não chegaram a conversar com o Moro, não? Não, não? não. Você não votaria nele também não? Não, também não. Também não? Por, por quê? Também não. Primeiro porque. Estava muito claro, e a postura do, do, do ex-juiz Moro parece com aquele juiz de futebol que apitou a final do campeonato e depois foi para o churrasco do time vencedor. <laughs> tá bom. Ou seja, nitidamente, ali era um projeto pessoal de poder. Nitidamente foi um projeto pessoal de poder, que deu errado. Que deu errado. Porque. Ajudou o Bolsonaro a chegar e hoje falar mal de Bolsonaro, disse que não era nada disso, que não era daquilo. Ou seja. Participou, inclusive, do governo de Bolsonaro. Claro, participou, né? foi virou ministro. ministro né? Foi ministro. Então, eu não tenho como acreditar num discurso de um cidadão como esse. Eu realmente não tenho. Ô, João, é... eu não sei se você está sabendo, mas agora. Acho que é, Acho que é por esses dias. Vai... Eu vi o primeiro aumento de gasolina. É o primeiro do ano. De 2022. E você recebeu muita. Ou, quando eu digo você, você é governador. você Os governadores recebem muita pressão do governo federal dizendo que tem como baixar o preço da gasolina. Por que, que não se esclarece isso de uma vez por todas? Hein? Se você, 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 você é um homem de mídia, você sabe que essa discussão sobre a tentativa de penalizar ou de culpar os governadores sobre o aumento de combustível saiu da saiu da pauta. Saiu realmente, ultimamente saiu. Saiu da pauta. E por que saiu da pauta? Porque finalmente se conseguiu mostrar à sociedade de que o problema do combustível não é o ICMS. O ICMS é o mesmo de 10 anos. E por que é que antigamente não se tinha aumento semanal? E agora tem. Porque é a, é a política de preço praticada pela Petrobras que é dolarizada. Mas o petróleo está caindo, né? Era 80 dólares, alguns meses atrás está caindo para 60. É, mas diminuiu lá no, na bomba para todo mundo. não chega tá na bomba. Tá é isso que o povo fala, que não chega na Esse bomba. Esse é o problema. E por que não é assim? Porque o dólar caiu? Não, não, o dólar subiu. E o preço do combustível é em cima do preço do dólar. É essa, essa questão. Mas o Eu preço queria do ter uma empresa. Caiu. Eu queria ter uma empresa. Você também devia querer também essa empresa. Que você produzisse em real e vendesse em dólar. Era a melhor coisa do mundo. É. O teu custo é em real. Meu ganho é em dólar. É eu ganho em né? dólar. E aí é o seguinte: a cada semana tem uma variação do dólar, subiu o preço. O mercado internacional teve alguma coisa, sobe o preço do produto. E o teu custo continua o mesmo, porque você não aumentou seu funcionário, os seus insumos, é, absolutamente é nada. É, ele vai pegar então, a variação cambial. É, é. Né? A questão do preço do combustível é a política de preço praticada pela Petrobras. Agora, quando chegou em dezembro, os estados decidiram fixar o valor e não dar nenhum nem fazer nenhum recálculo sobre a variação do preço do combustível. 90 dias. Termina agora, no final do... Está valendo isso, então? Tá valendo. E o preço? Deixou de subir? Não. não Vai subir agora. O preço continuou subindo. Agora mesmo saiu uma postagem aí, o pessoal dizendo, governador, subiu o preço do gás. Isso é repasso da Petrobras, amigo. Do gás na... veicular? Sim, do gás veicular. Isso é repasso da Petrobras. Hum. Então, é assim... Nós não fazemos política de preço. Quem faz a política de preço é a Petrobras. Agora é muito bom produzir em real, vender em dólar. E quem é que ganha com isso? Quem aplica na bolsa e tem lá as ações da Petrobras. É, mas aí o, esse o povo... Estado também ganha bem quando aumenta o preço da gasolina, né? É, mas você tem que entender. E talvez no futuro eu vou ter pena de quem ser quem esteja na condição de governador. Para você ter ideia, as maiores arrecadações do Estado em cima do ICMS é comunicação, energia e combustível. Essas é. são as maiores receitas. Sim. Comunicação com você comunicação. diz é... Telefonia, é... Todos, tudo. Celular, tudo. que o cara paga, não sei o que e tal. Quantas vezes você usa o teu telefone para ligar para alguém que não seja através de um aplicativo? Eu só, só ligo através do aplicativo. Todo mundo só usa através do aplicativo. O que é que isso significa dizer? Que a receita das empresas de telefonia cai. Por isso que elas buscam outras alternativas. E o que é que acontece com o ICM disso? Cai. Uhum. A arrecadação cai. O que é que acontece com a energia? A energia, a cada dia que passa, as energias renováveis estão substituindo a energia hidrelétrica. Gerados em hidrelétrica. Quando você tem energia na sua própria casa gerando, você tem pelo menos zerado o imposto sobre a geração de energia. O que é que isso implica? Queda na receita. Até quando nós vamos ter combustíveis fósseis no mundo para utilizar? Não sei. Vai demorar pouco. A Alemanha, por exemplo. Daqui a três anos não tem mais nenhum carro com combustível. Ah, óleo diesel, é, é. o a gasolina, com elétrico, né? É. O que é que isso vai implicar? Lá Queda. eles têm uma produção de energia solar absurda também. Tem e eólica, é. já estão com outro tipo de, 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 de geração, de hidrogênio. Ou seja, e essa é uma equação que a tendência é reduzir as receitas do um estado. E aí? Aí você tem que ter uma reforma tributária, uma reforma fiscal. Entendi. Aí por que é que não é feita? Porque tinha uma reforma que foi aprovada, inclusive, numa coisa absolutamente inédita, onde todos os estados do Brasil aprovaram e concordaram com a reforma, que foi até Aguinaldo Ribeiro, que, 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 que foi o relator da comissão, apresentou o relatório. O governo fez um acordo com Leira para não aprovar, para arquivar essa reforma e fazer uma reforma fatiada. Uma reforma fatiada. Que você acha que vai prejudicar. Acho não, tenho certeza. Tentou-se fazer uma reforma do, do imposto de renda que traria um prejuízo para a Paraíba de 300 milhões. Graças a Deus, na pressão política, foi arquivado. Foi arquivado, foi, eu lembro. Existe uma coisa chamada de fal, que é a diferença de alíquota de produtos que você compra lá pela internet, que chega aqui na Paraíba, que os estados recebem, os estados uhum. que os consumidores recebem, que nós brigamos, nós brigamos o ano inteiro para conseguir aprovar, aprovamos em dezembro dentro do Congresso. Foi para a sanção presidencial. O presidente não sancionou em dezembro. Deixou para sancionar esse ano. Aí agora a discussão jurídica se pode ser cobrado esse ano ou só no próximo só no ano. Próximo, né? Se for no próximo ano, sabe quanto a Paraíba vai perder? Hum. 350 milhões. Credo. Então, são essas coisas que uma reforma tributária completa poderia justa, né? E justa. Porque quem é dono de um banco tem um lucro de 6, 7 bilhões de reais do banco. Sabe quanto paga de imposto de renda? Zero. Agora o assalariado desconta logo não sei o contra cheque seu contra cheque já desconta é. essa é isso é que uma reforma tributária justa teria que acontecer no Brasil taxar pra corrigir essas coisas taxar né? e não ser uma reforma apenas em cima do consumo mas que lucros e dividendos pudessem ser taxados é natural como é que você pode uma família que é dona de, um banco, dona de um banco investidor de que é dona de um é, banco esses taxação em dividendos lá o investidores tá isso é... é você que é dono de um banco tem um lucro desse e não paga imposto sobre ele isso não existe, num país como o nosso. João, turismo. É, só para a gente. A gente tá me encaminhando aqui para o final, vou liberar também, porque você já. A, gente... a conversa está gostosa, né? É, eu, eu pensei que você assim virasse a noite nesse negócio. Faz né? porque... presente, né, não é? Mas trabalhando, Tem demora. Tá, deixa, deixa eu lhe liberar aí. Turismo. É... Perguntaram aqui sobre o Hotel Tambaú, que é uma referência do turismo. Na minha opinião, para sempre pensou, foi. e a Paraíba sempre foi. Compostal, é. né? E, e o polo turístico, ali, por que, que o estado não comprou aquele, aquele hotel o Tambaú? Eu, se fosse governador, eu comprava. É, eu, eu confesso a você que eu tenho uma leitura sobre sobre esse segmento que ele cabe e deve ser administrado e gerido pela iniciativa privada. O hotel, hotel, hotelaria. Hotelaria, Sim, de uma forma é... geral. Hotelaria de uma forma geral não é atribuição de estado, não é missão do estado ter hotel. É um erro. Sim, mas ali eu não vejo como hotel, eu vejo como o patrimônio, digamos assim, da Paraíba. Porque Sim, ali... mas estava num processo. Tá certo? A prefeitura fez a Como desapropriação. O Globo ali. Né? É. A prefeitura é, fez mas, a desapropriação, é, mas é diferente. A prefeitura fez uma desapropriação, que está vendo aí um projeto que vai ser implementado. Deus queira que dê tudo certo. Eu torço é. para dar certo. Tudo para dar certo. Mas eu acho que hotelaria não é área, não é ramo para o governo. O governo tem que cuidar de saúde, educação, ficar fora de educação, de estrutura, deixar isso aí para a iniciativa privada, que com certeza tem muito mais competência para fazer. Tá então, acho que não... Beleza. Não é polo fácil. turístico. O polo turístico. O polo turístico, nós infelizmente, infelizmente, a pandemia atrapalhou tudo aí. Uhum. Porque nós temos hoje contratado três resorts e o parque aquático que ali vai ser construído. Eu lembro dessa história. E um barco. grande projeto ah, de um grupo americano, que eu não posso ainda adiantar porque pede sigilo, enfim, que está sendo desenvolvido. Esses projetos, os projetos de engenharia, foram elaborados já, já estão na prefeitura para receber o Alvará para poder começar essa construção. Entendi. E eu torço para que logo, logo, o mais rápido possível, saindo da prefeitura, a gente possa iniciar a construção efetivamente desses empreendimentos. Agora, houve sim. Um atraso assim, muito tudo, grande por conta da pandemia. Da pandemia. Os pandemia. empresários, que eram espanhóis, são espanhóis os empresários, eles ficaram sem poder vir aqui. Mas tem previsão, João? Tem, eu, é isso que eu estou dizendo. Os projetos estão prontos de arquitetura, projetos complementares, dentro da prefeitura, e nós estamos fazendo os ajustes finais para que a gente possa iniciar essa construção. E eu torço para que a gente consiga o mais rápido possível, logicamente, começar. Espero que ainda, dentro desse semestre, a gente esteja com aquilo tocando lá. Tá, é, vou fazer aqui mais duas para a gente se engaminhar mesmo para o final. É coisa rápida, só bem rápida. Cícero Lucena, a sua parceria com ele é boa mesmo? É pavaleia é de rocha mesmo? Claro. É. E eu, eu disse, inclusive, agora na, no lançamento dessa revista lá, na prestação de contas, que essa... Essa coisa que a população tem, a leitura que ela tem com relação às promessas políticas que são feitas durante a campanha, muitas vezes geram decepção quando não se concretizam. E no caso nosso, no caso nosso, em que nós colocamos claramente de que seria um fator preponderante na nossa relação, as parcerias entre governo do estado e prefeitura de João Pessoa que há 20 anos não tinha. É. E aí, nós estamos sim realizando diversas ações juntas, de obras de infraestrutura, de, de muitas coisas ainda que o Estado e junto com a Prefeitura vão lançar. Mas temos diversas parcerias e são reais as parcerias. Outra além... vez eu vou lhe chamar aqui para você falar só sobre João Pessoa e esses projetos que você tem para João Ótimo. Pessoa, tá certo? Ótimo. É, reforma administrativa você vai fazer? É, vai ser necessário porque algumas pessoas do governo com certeza têm projetos para serem candidatos. Mandado. Isso é um processo natural. Além disso, a própria chegada de outras forças políticas que podem vir a compor o governo refaz, é, cria essa necessidade de se fazer esse ajuste. Será feito com certeza na, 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 na tranquilidade. Época, na tranquilidade, no, na momento, época, certo. no momento certo. É, Coxinha, tem as fotos aí? Eu vou lhe surpreender aí, viu? É. Por quê, É, eu, eu mandei Deve pegar umas fotos. Umas foto, eu mandei é. pegar umas fotos aí. Você nem sabe, mandei pegar umas fotos suas aí. Foto minhas? Foi. Tá certo? Onde né, é que eu vou ver essas né fotos? Não é nude não, pô. É aqui, aqui, pô. Aqui na TV aí. Tá bom. Vai, Coxinha, vai botando aí. É, ele ficou com medo, né? Ele, ele ficou com, ah, com medo, é. sabe ah, foto. Não claro que não. Claro não ah, que não. Vai, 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 vai. Claro que não. Essa pô, aí, hein? Aí, rapaz. Onde é que vocês conseguiram esse negócio? Hein? Quantos anos você tinha aí? Ah, sei lá. Quatro é, anos. era bonitinho. Cinco anos. Tu ficasse feio com o tempo, não. mas tu era bonitinho, bicho. Olha aí a figurinha, rapaz. Era. Quatro, cinco quatro, anos. Quatro, cinco anos aí? Ah, é, eu acho que era. João Azevedo... Lins Filho. Lins Filho. Filho do seu João Azevedo Lins Você nasceu em Jaguaribe? Nasci em Cruz das Armas. Ah, ô, oh, Cruz das Armas. Na rua do Rio, na rua do Félix Antônio. É. Meu pai tinha uma eu, mercearia lá. Eu era para ter mandado tirar uma foto lá da casa onde você nasceu. Ah. Esse aí, quem é? Mas, rapaz, é música, é, João? Rapaz, já, já toquei um pouquinho bota de. Bota esse microfone mais perto aí, João. Assim, bota, já... bota, Puxa ele mais perto de você aí e ficar aí, olhando pra Isso, assim, pronto. Já, já toquei um pouquinho de, de. De violão? De violão, rapaz. Cheguei até a brincar uma vez numa banda, tocava numa <laughs> banda. Porra, olha aí, Marcelo. Então, leva ele pra tocar a ah vocês arranjaram essa. Eu tô, tá, agora eu tô impressionado. Ó, ó, o pé na lata ali, ó. Ó, o apoio. <laughs> Legal, vai. Vai, Costinha, outra. É, isso aí sou eu e meu irmão. É mais ou menos na, na idade que eu tinha aí. Isso é o irmão meu, Braulio, que o, o mora em O mais alto é seu irmão. É meu mais irmão, velho do que você? Mais, mais velho. Ele faz o quê? Ele é administrador de empresas, foi diretor do Instituto Federal da Educação aqui muitos anos. Como é que chama ele? Braulio Pereira Lins. Braulio, Braulio Pereira, Pereira Lins. Lins. Hoje é. mora em Brasília, foi, foi reitor de universidades privadas lá em Brasília. Ah. Hoje é aposentado. Mora é. lá em Brasília. É, vai lá, Coxinha, mais. Quem são ah, esses? Rapaz. Isso aí é Fernando Guedes Pereira e Geraldo Rocha. Espera aí, aí. Tu eu, é o... quem aí? Tu é o do meio, né? Eu sou do meio, né, rapaz? Ah, Essa cabeleira todinha aí, aí é dele, o é do meio. É... É. O, o carequinha aqui de óculos escuro, do, teu lado, direito, do Geraldo, teu lado direito. Geraldo Rocha. Geraldo Rocha? É, isso aí era no tempo que eu trabalhava no IPEP. Fernando Guedes Pereira era presidente do IPEP. E Geraldo Rocha era diretor do departamento de, de imobiliário, da parte de empréstimo. Você sabe assim, que eu lhe conheci empréstimo. lá no IPEP, né, quando eu cheguei foi. lá. Você foi. É. era engenheiro lá. É, engenheiro tá que... lá. E ah, eu é. era engenheiro lá, e isso aí nós, nós estávamos numa reunião no Rio de Janeiro, no BNH. Claro. Indo para o BNH. Foi eu... longe aí, viu? Foi longe. Vai, mesmo. João, diretor, vai vai, Todo o planejamento. Eita. Eita. Isso aí é minha família, pai. Isso aí é meu pai, minha mãe, minha irmã. Meu irmão. Seu pai é. Como é o nome dele completo? João Azevedo Lins. João Azevedo Lins. Você é o João Azevedo Lins filho. Né? Exatamente. Exato. Minha mãe Maria Odília Pereira Lins. Minha irmã Janete Pereira Lins, hoje casada. Mora aqui em João Pessoa? Mora aqui em João Pessoa. E meu irmão Braulo Pereira Lins, que mora em Brasília. Ah. Beleza. Ah, pá, vocês bola. foram longe, hein? <laughs> essa aí é em que? Ah, em essa quem? aí eu era secretário de Serviços Urbanos de Carneiro Arnoux. Olha aí, Carneiro Arnoux no meio aqui, ah. de óculos É, no é meio, é meio. De Ocos, Maurício de Montenegro, ah. que era secretário de obras, e eu era secretário de Serviços Urbanos da Prefeitura. Eu de acho que de ali, João Pessoa? É de João Pessoa. Ali eu acho que era Ivo Borges, ali. E isso aí é a Lagoa. Eu ah. fiz a reforma da na Lagoa naquela época. Pela secretaria lá. Certo. Vai lá, Coxinha, mais outra, para a gente ir para o encerramento aí. E... <laughs> é isso aí, ó Congresso Mundial de Avaliações, outubro de 81. Olha o tamanho da costeleta ali. Ah, Maria. <laughs> ali, todos nós. Isso aí é José Cordeiro Fragoso, esse do meio. Um engenheiro que era diretor do departamento de engenharia do IPEP. E ali, Fernando Dias. Fernando Dias foi, foi é, diretor superintendente lá da, da Suplan, é engenheiro, hoje é aposentado. E que nós participávamos Nossa, aí de uma, não, nós, do Jesus Congresso Deus. Mundial de Avaliações de 81, você já pensou? E <laughs> e esse bonitão aí? Pois é, rapaz. Aproxima mais só. aí, Coxinha, para a gente ver. Que carro é esse? Rapaz, isso é um Volkswagen quatro portas, que meu pai ganhou na loteria. Tá brincando? Na loteria? Loteria do Estado. Na Lotep, sorteava L carro? Lotep, era um prêmio. De... Seu pai fazia o quê? Meu ele, pai ele... era comerciante. Essa fotografia aqui é exatamente na esquina da mercearia lá da Rua do Rio com a Xavier Júnior. Essa rua que você está vendo aí é a Xavier Júnior. Uhum. E meu pai, ele comprava, todo mês, ele comprava esses bilhetes da loteria. Como, eu sei, como Esse é. bilhete de loteria, que são cinco. Como é né, sei. Aquelas tirinhas, aqueles negócios. Ele comprava. É sempre. como se fosse Aquilo. loteria federal, né? É. Entra, entra... E tinha loteria estadual. E tinha loteria estadual. Ele tirou, ele e foi sorteado. Ganhou com o primeiro prêmio. E o primeiro <laughs> prêmio era 30 mil, alguma coisa, que eu não me lembro nem qual era a moeda. Era 30 mil. Ou você recebia os 30 mil, ou você recebia metade e um carro. E ele preferiu... O carro. O carro. Isso Já aí que... é um Volks 4 portas que minha irmã é quem usava mais. E também meu irmão, eu. Cheio tá. de adesivo ali. É. E aí... Vai, ó, Coxinha, mais ó uma. Olha fotografia aí. Do... Histórias bacanas aí de João Azevedo. É... E aí, quem é essa Epa. turma aí? Isso aí é a minha família, eu acho que na formatura. Na formatura do meu irmão. Isso aí é tudo sim. família sua? É. Na verdade, ali na ponta... Esquerda ali. Com cigarro ali, ó. Com cigarra ali. É meu cunhado, Antônio Gomesindo Falcão Rodrigues. A minha irmã, que é a esposa dele. O meu irmão, uhum. Braulio. A minha mãe. Seu pai. Meu pai. Eu. A minha mulher, Ana uhum. Maria. E aqui duas amigas, duas primas, na verdade. Uhum. Edith e realmente tem uma pessoa que eu confesso que não, eu não me lembro Não Tá lembrando o nome, agora também. É. Vai, lembro, o nome. Então passa para outra. Aí é você. É isso aí, e sua minha esposa. mulher. Quantos, você casou com quantos anos? Eu casei com ah, 24 anos. 24 anos. Né? Essa foto aí era do, do tempo do casamento ou do namoro? Era ainda do namoro, era um pouquinho namoro, antes. Um pouquinho, era um pouquinho, antes, um pouquinho né? antes aí. Eu casei. Já tem aí mais de 40 anos de casado. Pronto, vai lá, coxinha, mais outra. Quem é esse ah, bonitão aí? Isso aí é meu neto. Isso aí foi no dia da da diplomação da... como governador e quem entregou para mim o diploma e a, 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 lá na solenidade lá no, no foi seu neto no, no, foi foi meu neto Matheus esse é, é filho da tua esse, esse quantos é... filhos quantos filhos você tem eu tenho três filhos ah. Sabrina que é dentista é, do Ministério Público e da universidade eu tenho Felipe que é engenheiro da Caixa Econômica uhum. e tem Priscila que é advogada e assessora do Tribunal, é concursada lá do Tribunal de Justiça do Estado. Certo. E esse e aí, é filho, esse de aí quem? é filho de Priscila. Priscila, mais nova. Vamos lá, coxinha, outra. Está é. contando a história da sua família aí, que ninguém. É, é rapaz. Do... É. Eita! Isso aí são as, as duas netinhas aí, Sofia e Bia. Show. São. Hoje tem cinco anos, seis anos e sete anos, as duas aí. Netos você tem quantos? São seis altura? netos. Seis netos. Gabriela. O pessoal lá produziu bem, viu? É. Cada filho, cada filho, <laughs> dois. Gabriela, que é a mais velha, que faz arquitetura. Matheus, que é aquele que, que me entregou lá o diploma, que faz engenharia mecânica. É, e, e, e os outros quatro que são pequenos: Ana Beatriz, Sofia. É, isso aí é o Matheus, né? Que esse apareceu. é o Matheus, né? Como... Você é. e sua esposa, né? Passa é. aí, o coxinha, outra. Eu acho que tem só você e sua esposa. Deixa eu ver se tem. Olha aí. É. Como é que chama ela, João? É... Ana Maria. Ana Maria. É, isso é, aí é. 40 eu... anos de casado já? Já. Um pouquinho mais, casei em é. 77. Pronto, pronto. Deixa eu ver aí mais, coxinha, se tem mais. Vai lá, passa rápido aí, coxinha. Eita, a família. Pronto, pronto. Aí, tá aí são todos os seis netos. Todos os seis netos, esse pequenininho aí é Lucas. Tudo é um... aí é neto? Todos os netos. Porra, bacana, aí. Essa bacana. Lourinha ali, mais Era. velha, é a, minha, é a minha neta, Gabriela, o Matheus, João Vitor, Sofia, Lucas e Ana Beatriz Caramba, eu e minha bacana mulher na sua família aí, bacana bacana. bacana ah para vocês <laughs> é, é, conta a história de João azeveda é, essa... de Cruz das As... Armas para a granja do governador é. de Cruz das é. Armas para a granja do governador é. Esse aí é, é meu não, filho não. que é engenheiro isso a... aí é um engenheiro é, né com a com a filha e com a mulher Yara. Bom, bom demais. Vai aí, coxinha. Tem mais, viu? Não tem foto só com a família, não. Olha aí, mandaram essa daí também. É, rapaz. Isso aí é quando eles me pegam ali para contar a história. Olha bom, aí. tá bom, viu, coxinha? <laughs> tá bom. Show. Valeu, cara. Eu Obrigado, quero, Eu viu? quero saber o serviço de investigação que você usou para pegar essas fotografias. <laughs> eu não vou dizer. Né? Esse é o problema. Eu vou dizer. Gostou, João? Gostou? Não, rapaz, tranquilo. eu Gostou, acho tá que tá tudo certo? Tudo, tudo tranquilo. Em paz. Obrigado, viu? Eu que agradeço aí esse, essas... Essa, essa possibilidade da gente conversar e conversar, porque eu sempre digo que, muito mais do que entrevista, às vezes as conversas são melhores do que entrevista. É. é esse que é o, é o, é o clima é aqui do, do MangabaCast, esse clima. Esse clima aqui, aqui do MangabaCast do mangaba é, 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 é importante. E, quando convidado de outras vezes, vou estar por aqui também. Tá certo. Obrigado. Um abraço. Um abraço para todo mundo aí. Obrigado aí pela audiência de todo mundo. Agradecer mais uma vez aí ao Armazém Paraíba e Canelli, que são os incentivadores aqui do Cast. Um abraço para todos aí.